Olá, muito boa noite. Você é ligado na Livre TV. Muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos. Está no ar, ao vivo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte, para mais uma noite de grandes emoções. Fute7 na tela da Livre TV. Para você que está acompanhando a gente, muito obrigado pela audiência de todos. Sejam todos bem-vindos. A você que está no nosso canal no YouTube. A você que está conosco aí no Facebook da Livre TV. A você que está no status, né, da Livre TV. Hoje também compartilhamos lá no status do nosso WhatsApp. Compartilhe, você que está acessando a gente aí no status do WhatsApp da Livre TV. Muito obrigado pela audiência de todos. Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Mais uma noite de grandes emoções. Teremos na sequência Aduf versus Red Bull. Nós teremos hoje também claro, conosco, o Helder Lima. Vai estar conosco ao vivo. Aduf lá de Areis versus Red Bull. Para aqueles que não me conhecem, estou chegando agora na nossa transmissão. Eu sou o Lino Jones, estarei na direção desta transmissão ao vivo. Conosco também na equipe, hoje aqui ele, hoje não será comentarista, hoje ele vai estar na parte operacional. Um abraço aí pro Antônio, mais conhecido como Antônio Casca. Tá conosco aqui ao vivo. Vamos pro Helder Lima, boa noite, Helder. Boa noite, bem-vindo à nossa transmissão. Alô, chefe, muito boa noite a você, internauta, bem-vindo mais uma vez a uma transmissão ao vivo aqui na Livre TV, Fute7 2022, gente, aqui na Arena Amarrada, tá funilando, tá chegando momentos finais aí da competição, últimas duas rodadas vem aí, uma hoje e a próxima aí daqui a 15 dias do Grupo B, né, como falou aí a Aduf e Red Bull brigando aí pela classificação, primeira partida, logo após tem a equipe do União contra o time do Wanderers e simultaneamente aqui com o time do Aduf, lá na quadra número 2, com a Aduf e Red Bull simultaneamente na quadra número 2, vai ter CP2 contra o time do Roma. Gente, Roma e CP2 jogão também lá na quadra número 2. Quem folga essa semana pelo Grupo B é a equipe do Bosque, né? A equipe do Bosque vai folgando essa semana, o segundo colocado, o primeiro colocado, a melhor equipe da competição até o momento aí é o CP2, vem com 15 pontos aí, vem simultaneamente trazendo vitórias, equipe invicta aí no Grupo B, equipe forte aí, vai se consagrando primeiro colocado no Grupo B, vai jogar contra o Roma, terceiro colocado, buscando também vaga aí na próxima fase da competição do Campeonato Potiguar do Municipal 2022, é o original, né? Você só vem aqui na Livre TV, você vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem, vai deixando o seu like, né? A turma que tá já no YouTube com a gente, boa noite, muito bem-vindo. Assim que possível a gente já vai lendo aí as mensagens, a turma de Areis, alô galera de Areis, sempre presente aqui na nossa transmissão, a gente vai agradecendo, gente, a turma de Areis contra a equipe de Parnamirim, né, o Red Bull precisa muito da vitória aí, precisa se reabilitar na competição, o Red Bull que veio de uma derrota aí, uma goleada sofrida para a própria equipe do CP2, que não tem nada a ver com isso, foi para dentro, conseguiu uma ótima vitória contra o time do Red Bull. E o Aduf, né? O Aduf vem aí também para uma partida que promete aí trazer muitas emoções. O Aduf que está com 4 pontos. O Aduf que empatou com a equipe do União, venceu a equipe do Roma por 1-0. Está aí vindo aí, vem buscando a classificação também para a próxima fase, para a felicidade aí da turma de Areis. Lá na quadra número 2, a gente já percebe que o CP2, né, está por ali, só aguardando o seu aniversário de hoje. Quadra número 2, vamos agradecendo ao nosso amigo Cascão aí, trazendo lindas imagens pra gente. Esse é o time do Red Bull que vai ali no seu aquecimento, vai aquecendo ali os paredões, os goleiros. Não deixa de seguir a gente nas redes sociais, no @LivreTV no Instagram, e você tá vendo, claro, aí pelo youtube.com/LivreTVNews, onde tem notícias, você fica sabendo tudo que acontece não só aqui no Campeonato Potiguar, mas tudo que acontece no Brasil e no mundo também pelo youtube.com/LivreTVNews. Daqui a pouquinho com a gente ele, né, o menino lá de Cidade Nova, o Eric, vai entrar ao vivo também, trazer informação pra gente. Teve Conference League, Libertadores da América, Campeonato Brasileiro Série B. Ana Cristina já tá com a gente aí, chegando os internautas, boa noite, bem-vinda à transmissão, Ana. Adenilza Medeiros, vai Gabriel, olha a torcida chegando aí, gente. Torcida já personalizada aí pro Gabriel, Adenilza Medeiros. Aqui é o Cunha, bora Aduf, turma de Areia chegando, hein? Helder. Você dele chegando. Pois não, com você, Johnson. Só lembrando os nossos internautas que hoje nós estamos ao vivo, né? Somente no nosso canal no YouTube. A gente chegou à conclusão aqui com o Helder pra gente transmitir no YouTube e compartilhar na fanpage da Livre TV. Então estamos compartilhando lá no Facebook da Livre TV, na fanpage,
e ao vivo no nosso canal no YouTube. Welder, com você. Tá certo, muito obrigado, direção. É para facilitar a vida do narrador aqui, a gente consegue chegar aí com a imagem que chega pro próprio torcedor, pro próprio Torcenauta. Falar em Torcenauta, mandar um abração para ele, nosso amigo, que sempre faz falta, né? O Heron Santa Rosa. A gente tem aquele costume de fazer aquele bate-bola, uma dupla que tava dando certo. Mas o Heron agora no rádio, tá lutando tudo certo na vida do Heron aí, graças a Deus. A gente segue por aqui, né? O aquecimento ali do time do Red Bull, continuando o aquecimento, boa defesa do goleiro por ali, aguardando também o time do Adolfo. A gente já viu que o Roma já tá ali na quadra número 2, quase tudo pronto ali para a próxima partida na quadra número 2. Lembrando a vocês, CP2 e Roma, quadra 2, e o Adolfo, equipe de Areis, enfrentando o Red Bull aqui na quadra número 1. O Eric já tá com a gente, já, direção? Bom, vou checar se ele tá aqui com a gente na transmissão de hoje, e já te dou um retorno. Welder, lembrar mais uma vez dos nossos internautas, você que está conosco no nosso canal no YouTube, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações. É muito importante a sua participação, deixar aí o seu recado. O Welder, hoje nós falávamos um pouco antes da transmissão, de iniciar a transmissão, de que não estava chovendo aqui, né? Mas já começou a chover aqui, viu? Tá caindo uma neblina, é hora daquela aumentada na chuva, aumenta a chuva, mas tá chovendo. Espero que hoje não aconteça o que aconteceu ontem, né? Só a título de informação para os nossos internautas, para você que está em outros estados. Ontem nós tivemos muita chuva aqui na nossa região. E além de chuva, nós tivemos muitos trovões e muitos relâmpagos, né? Inclusive, me parece que houve registro de 2 atingirem o solo aqui em Paramirim. Nós tivemos uma noite bem com muita chuva, inclusive parou tudo aqui na Arena Amarrada, né, os jogos que estavam acontecendo. A rodada de ontem não aconteceu exatamente por esse motivo, e o nosso amigo Cascão já me confidenciou hoje pela manhã, quando chegou, que a solução foi se esconder com a mulher embaixo da cama, porque o trovão balançava todo o prédio. Olha aí. Ontem foi coisa séria, né? Realmente aí muita chuva, muita água, muitos resíduos. Tremeu na base, viu, Cascão? O Cascão tremeu na base. Tá certo, nosso amigo Cascão tá aí com a gente, trazendo lindas imagens. Hoje ele tá na operação das câmeras. É o Cascão com a gente aí, sempre muito solícito nas transmissões da Live TV. Aí teve registro, né, Johnson? Ontem ele caiu caindo aí em Parnamirim, principalmente ali na Coca-Cola, na Coabinal, por ali. O pessoal registrou e realmente foi aqui próximo, né? Welder. Aqui próximo, da Livre TV, aqui próximo da Livre TV, eu acho que nós tivemos uma queda de um. Aqui próximo ao Atacadão, aqui atrás do Atacadão tem um terreno que tem muitas árvores. Então eu estava gravando momentos antes disso acontecer. Então eu estava gravando quando percebi que não ia. Eu achei que não ia acontecer mais nada. Então eu parei de gravar e fui ver o que eu tinha gravado, né? Fui analisar o vídeo. Quando eu estava analisando o vídeo, minutos, segundos depois, eu percebi que houve um raio atingindo aqui essa área de mata aqui, que fica atrás do Atacadão. Então, o barulho foi muito intenso, porque o raio, quando ele se choca com o solo, se for uma árvore, por exemplo, a gente escuta, né, Cascão? Cascão, que é bem antigo, da época de Noé, ele tem muita experiência em relação a isso. Não é à toa que ele se escondeu debaixo da cama, porque Cascão é das antigas, né? Cascão é o velho Cascão, é. 94 anos. 94 anos, só de um lado, viu? 94 anos, o Eric tá dizendo que ele tem 94 anos, mas é só de um lado, viu, Eric? Aproveitar que o Eric já entrou aqui, Eric. Boa noite, bem-vindo à nossa transmissão. Boa noite para todo mundo ligado aqui na Live TV. Boa noite, Cascão, Johnson, Welder. Já tivemos gols aqui na Copa Libertadores da América, hein? Tá. Beleza, certo. Já você traz, né, Welder? Já ele traz, né? Aí, daqui a pouquinho traz informação, né? Vamos continuar aqui com o raio. Eu ia falar quem foi assertivo, então, né? A decisão da federação de encerrar os jogos, porque, para quem não conhece, aqui a Arena Amarrada é coladinho realmente com o mercado, com o Atacadão. Muito próximo aí desse terreno que aconteceu aí a queda do raio, como o Jones falou, foi assertivo aí. Que a gente sabe, né, o risco que corre aí o pessoal que tá praticando esporte em campos abertos, locais abertos, chovendo forte, com muitos trovões e raios, como aconteceu ontem. Então foi assertiva, né, Johnson?
a decisão da federação ontem de encerrar os jogos, transferir para hoje, alguns jogos para hoje e outros para amanhã. Com certeza, é impensável você realizar uma competição como estava acontecendo ontem aqui, né? Foram alguns minutos, não durou horas com trovões e relâmpago, mas foi assertiva, com certeza, a decisão de mudar a partida. Não pode ficar ninguém circulando na área, não, com aquela situação. Nós tivemos duas quedas de raio aqui em Baramirim, muitos trovões, muito forte, a intensidade do barulho foi muito forte, porque a descarga elétrica também foi muito intensa aqui na nossa área. Dizem que um deles foi ali próximo à Coca-Cola e o outro foi aqui próximo ao Atacadão. Inclusive, eu acho que eu vi a descarga elétrica quando ela veio do céu e atingiu as áreas e a árvore aqui. É uma pena que eu não estava gravando. Teria gravado uma bela imagem, teria feito uma boa imagem dessa descarga elétrica. Welder, com você. Tá certo, obrigado, direção. Tava passando aqui algumas informações pro Eric. Beleza, continua. Se você tiver precisar continuar aí, é só passar para mim de novo que eu continuo aqui trazendo para os nossos internautas mensagens, recados. Chegou pra gente alguns jogadores aqui da equipe do Aduf. Aí eu vou pedir pro Eric ficar ligadinho aí pra gente. Como não dá pra gente acompanhar, que tô utilizando o celular exatamente para estar vendo. Aí o Everton Nascimento tá com a gente. Vou pedir esse auxílio aí pro nosso amigo Eric aqui, mesmo ao vivo no ar, para que assim que sair gol ele puder conferir aí quem é o atleta, passar pra gente aí, assim que terminar o gol, a gente tá dando o devido crédito pro artilheiro da noite. A Denilza continua com a gente, a mãe do Gabriel, o Edmar Nascimento, bora Dulfi Areis, torcedores de Areis chegando, Paulinho Ferreira, bora Daniel, olha só, torcida personalizada pros jogadores, tá? Vai, irmão Gabriel, tá certo, Paulinho Ferreira mais uma vez, bora Edmar, Edmar Nascimento, bora Dulfi Areis, torcedor de Areis, todo aqui com a gente. Eric, já que você tá com a gente aí, tem minhas informações, passa pra gente aí o time do Aduf que vem a campo. Tem condições aí, Eric? Sim. É, o número 1, Flávio. Certo, pode seguir, tá? Ok, daqui a pouquinho o Eric traz pra gente a informação completinha. Lá no campo número 2, aquecimento da equipe do CP2, aquecimento do Roma aqui. A equipe do Aduf, a torcida em peso, a torcida de Areis, ligadinha aqui na Livre TV. O Aduf está ali no aquecimento, todo mundo reunido, momento de oração. O Aduf fez seu uniforme tradicional, a gente sempre passando pelos uniformes, camisa verde, calção branco e meião também branco. O time que vai enfrentar o Aduf é o Red Bull, Red Bull Panamirim, equipe nova, né, vem para o seu segundo ano, mas já é uma equipe cascuda, já é uma equipe que participa de várias competições. Está aqui com a gente a equipe do Red Bull, vem totalmente de preto ali, camisas, calções e meios negros, goleiros diferenciados ali, uma camisa mais rosa, mais lilás, calção branco e meião branco. Poucos minutos, agora 21 horas e 19 minutos, você vai ver com a gente aqui na Livre TV, a Duf contra a equipe do Red Bull. Lá da quadra número 2, você vai ver Roma e CP2, CP2 e Roma. Vai chegando mais perto aí a câmera do nosso amigo Cascão, CP2 também, que são no forma tradicional, camisa branca com detalhes verdes, calções brancos e meões negros. O Roma com seu uniforme tradicional também, aquele vinho bem característico do time do Roma, e meões amarelos. É a equipe do Roma contra o CP2. Valendo vaga, né? O CP2 está mais tranquilo, 15 pontos. Já está ali garantido, né? A única equipe que pode tirar a sua liderança ainda é a equipe do Bosque. Vai depender muito dessas próximas duas partidas, mas está um pouco mais tranquilo ali, sossegada a vida da equipe do CP2. Agora já o jogo aqui promete trazer emoção, porque as duas equipes precisam muito da vitória. O Aduf que vem no acrescente bacana, a equipe do Red Bull precisa da vitória para se reabilitar. E o time do Roma que começou muito bem, né, lá na quadra número 2, terceiro colocado, teve duas vitórias no começo da partida, mas vem com 50%, né, duas vitórias e duas derrotas. O Roma Parnamirim também vem concentrado aí para essa próxima partida. Mas a gente vai estar ligadinho aqui, Aduf, e a gente vai trazer informações lá da quadra número 2 também para você, torcedor do Roma, torcedor do CP2. Com você, Eric, traz informação. Escalação do Aduf, Ares. É, o número 1, Flávio. 3, o Luan. 3, Luan.
Pode seguir. Vou só te repetir, tá? O Renan tá com a 2. 2 7 é o Alagoano. 7 o Alagoano, ótimo jogador. O 8 tá com o Afonso. Afonso, número 8. Gabriel Potiguar fica com a camisa 9. Gabriel Potiguar, o atacante, camisa número 9. Certo? Max Patani com a 10. Max Patané, camisa número 10. Esse é fera, viu? Faz muitos gols. É, capitão da equipe do Adolf. E o 22, o Delano. 22 é o Delano. E o técnico Antônio Júnior. Treinador é o Antônio Júnior. Esse é o time do Adolf que vem à quadra. Infelizmente não chegou pra gente nada do Red Bull. A gente fica aguardando aqui. A federação mandar. Ele tá mandando também. Daqui a pouquinho a gente passa pra você a arbitragem aqui do campo número 1. A gente vê ali já no detalhe que tem a Mariana, vamos ver quem acompanha a Mariana hoje. Poucos instantes, tudo quase pronto aqui para começar a partida direto da Arena Parnamirim. A gente vai falando para você, sabe de onde? Direto de Santo Antônio, no Salto da Onça, do Agreste Potiguar. É o local que o narrador Guarda Rima está nessa noite de quarta-feira. Você aqui no YouTube, obrigado pela sua companhia nessa noite, trazendo para você todas as emoções. Agora sim, autoriza o árbitro, começa a partida, começa o jogo, é para valer. Depois dessa rodada só tem mais uma para saber quem possa, para quem passa para a próxima fase aí do Campeonato Municipal. Lembrando que daqui vai sair aí os finalistas, né, dessa fase aí, vai sair os finalistas para essa competição, e daqui sai também a elite, gente. Vai a galera que vai disputar realmente a grande final do Campeonato Municipal, juntando todos os polos. Quando vai chegando por ali, tentando chegar pela primeira vez a equipe do Adolf, a bola vai saindo. Só tiro de meta pro Touro Louco de Parnamirim, pra equipe do Red Bull. E por aí, Lino Johnson, como é que tá? Muitos torcedores, muita gente na Arena Amarrada, mesmo com chuva, mesmo fazendo esse frio aí em Parnamirim, ou tá tranquilo? Bom, eu percebi lá embaixo que tinha bastante gente, né, chegando, o pessoal que acompanha, né, familiares que acompanham os jogadores e torcedores, mesmo com essa chuva, esse friozinho que tá fazendo hoje, o pessoal chegou aqui pra acompanhar os jogos de hoje. Tá certo, muita gente aí na Arena Parnamirim, quando no detalhe quase a equipe do Red Bull recupera essa bola aí e vai para as redes. O goleirão foi inteligente, colocou a bola pela linha lateral. Vai subindo a marcação por ali, o Red Bull tentando chegar pela primeira vez no campo de ataque. Volta todo o jogo o Red Bull por ali, olha só o Adolf chegando, quase o primeiro gol do Adolf, a bola vai pela linha de fundo, só tiro de metal. O Eric, você falou que tinha gol na Libertadores, vai passando pra gente já os gols dessa noite. Erro Portenho 0. Um Olímpia pela Copa Libertadores da América. Jogou aos 24 minutos do primeiro tempo. Independente de Ovalle vai ganhando do América Mineiro por 1-0. Um jogo que está a 23 minutos do primeiro tempo. Penharol e Colón 0-0, 24 minutos do primeiro tempo. Tá certo, hoje tem novidade logo mais no intervalo. Ele vai passar pra gente, né, como é que tá a classificação parcial aí do Campeonato Municipal Polo Parnamirim. Vai passar pra gente logo mais no intervalo aqui de Adolf e Red Bull. Tem bola na área da equipe do Adolf nesse momento. É o Red Bull tentando dar sua resposta por ali. Cruzamento, tira o Adolf, a batida mais uma vez. Chega cortando, a bola vai saindo. Para quem vai dando ali a arbitragem mais uma vez, escanteio para o time do Red Bull. Lá na quadra número 2 já começou Roma e CP2. Saindo o gol por lá, a gente passa para você todas as informações. Vai lá em cima. A equipe do Adolf já fica com a bola na defensiva. Vem mais uma vez o contra-ataque. Já mostrou seu time bom, seu time excelente aí no contra-ataque. Bota os jogadores, tem o Alagoano, tem o Max Patané por ali, o goleirão é que fica com ela, chama na canhota, vem fazendo em goleiro linha, faz o lançamento, consegue fazer o primeiro drible, vem trocando passes o Adolf, com tranquilidade a batida, a bola vai na trave ali, quase o primeiro gol, a bola fica mais uma vez com o Red Bull, faz o lançamento, procura o campo de ataque, a bola vai saindo, favorece a equipe de verde, é o time de Arense que fica no ataque por ali, lançamento, a batida mais uma vez. A bola continua com o Adolfo no campo de ataque. Vai saindo, é só tiro de meta. Favorece o time de verde e branco. Welder. Pois não, Lindo Johnson. As duas equipes prometem, né? Um bom jogo. As duas equipes parece ser. São duas equipes bem treinadas. Parece ter detalhes bem definidos tecnicamente. Parece ter bons jogadores. Isso é interessante, né, para o jogo de hoje. É isso aí, são duas equipes, né, apesar de tá chegando, a gente já teve aí o Adolfo ano passado na Superliga, teve o Red Bull também, olha só a chegada, a batida, tá lá! Gol! É do Adolfo!
logo no comecinho, com 4 minutos do primeiro tempo. Na cobrança do lateral, houve o desvio. Pegou de primeira, bonito, não deu para o goleirão. 1 para o Anuf, 0 para a equipe do Red Bull e do Johnson. Pois é, Welder, o lance, jogador livre ali, sem marcação, batendo de primeira, sem chance. Foi um vacilo aí da zaga nessa situação. Eu acho muito interessante nesse tipo de situação, quando a bola está dentro da área, o grito do goleiro, né, o posicionamento do goleiro, né, Welder? Acho que o goleiro faltou ali orientar os jogadores em relação à marcação. É isso aí, bola parada sempre complicado. Só terminando aquele raciocínio antes do gol que a gente vinha trazendo, né, são duas equipes já um pouco cascudas no futset, né? O Red Bull tem treinamento, já joga campeonato Série C, Série A aí, e outras competições, e já teve aqui na Superliga. O Adolfo também é uma equipe, além de já jogar bastante tempo junto aí, essa turma já vem aí para sua segunda competição aqui na Arena Amarrada, já conhece bastante aí os atalhos da Arena Amarrada, tanto vai fazendo aí o seu primeiro gol, 1 pro Adolfo, 0 para a equipe do Red Bull, primeiras movimentações. Pois não, Eric? Gol do Independente Del Valle foi, tinha sido irregular lá, depois voltou de novo, o árbitro voltou atrás. Tá certo, olha só a informação do Eric, teve gol irregular, mas voltou atrás na arbitragem, agora 1-0 para o Independente Del Valle. Bola ficando mais uma vez com o time do Red Bull aqui no campo defensivo. Faz o lançamento. É o Toro Louco tentando chegar para dar a resposta. Batida. Bola passa com perigo. Ajeitou bonito no peito por ali. O jogador de frente soltou a bomba. Não contou. Conversa. Mas a bola foi direto pela linha de fundo. 1 para o Adolfo e 0 para o Red Bull. O Adolfo saindo ali rapidinho. Recuperou a bola. Perdeu por aí. É perigo. Tem mais jogadores da equipe do Red Bull ali no campo de ataque. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Adolfo. Vem tentando chegar pressionado na hora certa. Atrapalhou por ali, não deixou finalizar. Red Bull segura, tenta sair jogando, a bola vai saindo. Lateral para o time de preto. Chegando ali a quase 7 minutos do primeiro tempo. Bola ficando mais uma vez com o time do Red Bull. Vai saindo ali pela linha lateral, é o Red Bull que vai continuar com ela. Já cobra rapidinho. Chega a marcação firme da equipe do Adolfo. Vai virando o jogo, o Adolfo lá para o lado esquerdo. Vem trocando passe, já mostrou, tá deixando o Adolfo chegar. Por ali, Ana Cristina, vamos marido, vamos Max Patané, olha só, Ana Cristina aí, esposa do Patané, Adenilza Medeiros, Gabriel é gol, bora 1-0, Edmar Nascimento, então quer dizer que o gol da equipe do Adolfo até o momento foi gol do Gabriel, bora Gabriel, estamos aí na torcida, você meu filho, vai dar tudo certo, Adenilza, mamãe coruja do Gabriel, ligadinha aqui na Livre TV, a gente vai agradecendo, olha a bobeira que é dando por ali, a equipe do CP2, a equipe do Red Bull na verdade. Chega por ali a marcação, falta que favorece o Red Bull, primeira falta da partida ali, com quase 7 minutos, o primeiro tempo segue no placar do F1, 0 para o time do Red Bull, faz o lançamento procurando o campo de ataque, toca de cabeça, o Adolfo fica com ela mais uma vez, lançamento, procurava chegar por ali daqui a pouquinho, tem União e Wonders, bola fica com o time do Red Bull, toca de lado, lançamento, olha o Red Bull tentando chegar para dar a resposta. A equipe de Parnamirim não consegue chegar ali com um pouco mais de perigo para levar perigo mais próximo ali a meta, o goleirão do time de Areis. Vai saindo tocando, é o Adolfo. Tocou no lançamento. A bola vai saindo, vai passando por todo mundo. Só tiro de meta que favorece o Adolfo por ali. O Everton Ferreira, bora Felipe Adolfo. O lançamento procura o campo de ataque. Rogério Braz, bora, muitos torcedores de Areis com a gente aqui na nossa live. Gabriel Game também com a gente, Everton Nascimento, bora. Fala meu amigo, olha só, tá todo mundo por aqui. Bola vai ficando mais uma vez com o Adolfo, vindo contra-ataque, pode ser o segundo gol. Esse é o Max Patané, cabe o tiro e a bola vai direto pela linha de fundo. Só tiro de meta, uma bomba do capitão do Adolfo. Bola vai saindo por ali, tiro de meta, pega alguma coisa arbitragem ali, alguma infração, é isso? O que aconteceu, direção? Conseguiu pegar? Bom, acho que tem a reclamação ali dos jogadores do Aduf e do Red Bull. Reclamação, acho que houve um lance ali. Tá certo. Tem informação pra gente, Eric? Pra consertar o nome no placar aí, Areza é com um Z. Bola vem mais uma vez pra cobrança.
faz o lançamento, a bola passa por todo mundo, fica tranquilamente a bola com o goleirão por ali. Volta todo o jogo no campo defensivo, cabe o lançamento. É isso que ele faz, não tem ninguém para marcar por ali o Potiguar. Ele segura, a bola fica mais uma vez com o time do Red Bull aqui, contra-ataque perigoso, ataca agora sim o zagueiro, a bola por ali, acaba tirando de qualquer maneira, a bola acaba tocando lá em cima, lateral favorece a equipe do Adolfo no seu campo defensivo. Guiarense mais uma vez com a bola aqui no campo defensivo, toca a bola fácil. Já sabe onde está por ali seus companheiros, vira todo o jogo aqui do lado direito, vai subindo a marcação, Red Bull sabe que precisa reverter esse resultado, vai perdendo pelo placar de 1-0, precisa muito da vitória para ter uma condição melhor para a classificação da próxima fase. Acaba perdendo por aí, não, meu garoto, a bola fica mais uma vez com o time do Ares. É o time do Adolfo que vai tentando chegar à batida, recupera mais uma vez o Red Bull. O Eric hoje tem informação para você, logo mais tem a tabela da competição, assim que terminar o primeiro tempo a gente passa para você como é que tá aí a tabela da competição até o momento, para você saber como é que tá a sua equipe, se tá bem, resultados parciais para você. Por enquanto, no placar, 1 para a equipe do Adolfo, 0 para o Red Bull aqui na quadra número 1. Na quadra número 2 está rolando Roma e CP2, parece que lá está tudo igual, 0-0. O jogo tá bom, tá legal, que a gente consegue acompanhar por aqui. Acaba cortando mais uma vez, o primeiro, o segundo, acabou perdendo agora. Na defensiva, a bola da equipe do Red Bull, segura, vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Levanta a cabeça, faz o lançamento, procura mais uma vez o toque de cabeça, a bola vai saindo por ali, só tiro de meta para o time do Adolfo. Tem informação da Conference League, né? O José Mourinho, campeão da Conference League com a equipe do Roma. Acompanhou essa partida, Eric? Como é que foi? Sim, uma partida muito boa entre Roma e Lionhead. E o Roma, assim, incrível para... Roma e Fire, mais... não é isso? É isso, Eric? Roma e Fire, da Holanda. Eu errei o nome aqui. 1-0, gol do Zaniolo, 32. Um jogo muito bom do Roma. E que pode dar o impulso aí, depois desse título, para a temporada. Para a próxima temporada agora que está vindo. Pode dar um impulso para o Roma. E o Mourinho ganhando mais. Mais um título, né? Títulos aí. Pena que ele não gosta muito de brasileiro, né, Eric? Não gosta muito. E pode estar dando impulso na coragem do time para estar ganhando mais títulos, como fez hoje. O próximo ano é a Europa League. Primeiro título continental aí, a forte e grande equipe do Roma da Itália aí, sendo campeão. Apesar de começou perdendo 6-0 aí, Conference League, mas acabou levando o título aí na final. Ficou 1-0, vencendo o Feyenoord da Holanda num grande jogo. Para quem acompanhou aí, realmente conseguiu encher os olhos com essa partida. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Ares. É o Adolfo que vai virando todo o jogo lá do lado esquerdo. Lançamento. Procura a melhor opção, 3 na marcação. Bela tabela do Adolfo e vem chegando mais uma vez. Olha o cruzamento, pode sair o segundo gol. O goleirão vai salvando a pátria do Red Bull por ali. Cabe o lançamento. A bola fica mais uma vez com o Red Bull. Volta todo o jogo no campo defensivo. Quem sobe a marcação agora é o time do Adolfo. Acaba se saindo muito bem, dando certo por ali. Trocando passes, vira todo o jogo lá do lado direito. Lançamento. É o Red Bull que vai tentando chegar. A bola vai saindo, só tiro de meta para o time do Red Bull. Já cobra rapidinho. Red Bull vem trocando passes. O jogo é bom, passa rápido. Já temos ali quase 10 minutos. Mais de 10 minutos, na verdade, 13 minutos. Esse primeiro tempo, no placar segue 1-0, gol já no comecinho. Pegando uma infração ali, arbitragem. E agora, jogo pouco faltoso, apenas uma falta para cada lado, não é isso, Lino Johnson? Exatamente, a informação que eu estou vendo aqui lá na placa é uma falta para cada lado, exatamente. Jogo bom, né? Jogo bom. Os jogadores têm boa qualidade técnica. Muito troque de passe, chances de gol também. Olha o lance aí, cobrança de falta. Olha só que bela troca de passes, vem tentando chegar mais uma vez o cruzamento, o goleiro faz a defesa, vem pro contra-ataque agora a equipe do Red Bull, mas fica tranquilamente com a equipe do Adolfo. Red Bull que sobe a marcação, vem tentando, olha só, acabou pressionando, pode sair o gol de empate. Incrível, gol perdido agora pelo Red Bull, Johnson. Verdade, com certeza. Eu passei a informação dizendo que era 1-1 o jogo, mas na realidade é 1-0, né? Adolfo tá ganhando aí. É isso aí, 1-0.
A bola vai chegando mais uma vez. Olha o Red Bull chegando, quase empata mais uma vez. Tá adivinhando aí, né, direção? Tá chegando bem ali a equipe do Red Bull. É verdade, quase que tava prevendo aí. Vem pro cruzamento, olha o Red Bull chegando. Cabe a batida, já pegou infração, a arbitragem. A bola já tinha saído, aí escanteio pro Red Bull. Red Bull vem pra pressão nesse momento, tentando diminuir. Mas tem que ter cuidado, né? O Adolfo já mostrou que tem muita qualidade no contra-ataque, tem rapidez. Pra cobrança da falta ali, a segunda falta, na verdade, ali que favorece o Red Bull. Falta muito próxima ali a linha de fundo. E aquele pedido de tempo técnico para tentar organizar a casinha ali, os dois treinadores. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e União pelo Campeonato Potiguar, Polo Parnamirim. Lá na quadra número 2 também tem tempo técnico, né? As equipes vão voltando ali para os seus locais. Tem informação pra gente, Eric? Parece que está sem informação para a gente nesse momento. Lá na quadra número 2 vai voltando. O lateral que favorece a equipe do CP2. Abatido. Olha como é perigoso o CP2. Batida por ali. A bola acaba saindo pela linha de fundo. Escanteio para o time de branco lá na quadra número 2. E quando a gente vai voltando aqui para a quadra número 1. Vamos ver o escanteio. O que é que acontece por ali? Volta todo o jogo. Cabe mais uma vez o tiro. A bola foi pela linha de fundo. Daqui a pouquinho a gente consegue talvez trazer informação para você. Segue lá por aí. Por enquanto, nenhuma comemoração. 0-0 para as duas equipes. Agora sim, vem para a cobrança de falta a equipe do Red Bull aqui na quadra número 1, o que interessa. A torcida de Adolfo está, então, Adolfo tá aqui com a gente, a torcida do Red Bull também. Muita gente ligadinho no que acontece aqui na Livre TV, toda quarta-feira a partir das 9 da noite. Você tem Campeonato Potiguar 2022. Vem para o cruzamento, tira dali o Adolfo, agora escanteio. Escanteio restando ali 11 minutos, lembrando a você sempre, né, o nosso placar. Ele é cronometrado, contagem regressiva, então contagem regressiva ali, faltando agora 11 minutos e 9 segundos para terminar o tempo regulamentar. A bola fica mais uma vez com o Adolfo, 3 da marcação, vai subindo bastante a marcação ali, o Red Bull, mas acaba dando espaço nas costas. A bola vai chegando mais uma vez com o Adolfo, a troca de passes, quem pressiona agora é o Adolfo, 2 da marcação, consegue recuperar, vem para a troca de passes. Olha o Adolfo chegando ali de fundo, se cruzar pode levar perigo. Quem chega por ali, a batida, a defesa do goleiro. Defesa, hein? A bola vai saindo, mais uma bola que favorece a equipe do Adolfo, que tem pressa. Vem pra cobrança, foi assim que saiu o primeiro gol. Bola passando por todo mundo. O Adolfo mais uma vez por ali, contra-ataque agora do Red Bull. Vem pro mínimo velocidade, tentou passar. A bola já fica com o Adolfo. Vem pra troca de passes. Chega mais uma vez com qualidade, cabe o tiro. É isso que ele faz, tenta pancada por ali. A bola acaba indo pela linha de fundo, é só tiro de meta. Livre TV, 24 horas no ar. Siga a Livre TV nas redes sociais. Nosso Instagram é @LivreTV. Bola mais uma vez com a Adolfo. Conseguiu passar, cabe o tiro, a batida. Mais uma vez escanteio para o Adolfo. Faz o cruzamento, olha a bola passando por todo mundo, chega por ali, o Red Bull recupera. Faz o lançamento, a bola fica com o Red Bull, faz o giro. Toca de lado, vem pra tabela. Prefere segurar mais uma vez. Tranquilo aqui na defesa. Vem levantando a cabeça, vem trocando passes. Não tem vida fácil as duas equipes. O Red Bull vai tentando dificultar, uma equipe que a gente já viu que é tranquila, que é calma. Vai tentando sempre procurar a melhor opção ali para chegar à meta do goleirão, mas é o Adolfo que vai recuperando a bola lá no campo de ataque. Tem uma oportunidade lá na quadra número 1, saiu gol, hein? Gol pro CP2, 1 pro CP2, 0 para a equipe do Roma lá na quadra número 2. Esse resultado vai chegando a 18 pontos. A equipe do CP2 até o momento, o Roma se mantém com 6 pontos. Marcar parcial, faltando 9 minutos para encerrar o primeiro tempo. Wesley Augusto, bora Deleno. É, tá com a gente aqui. Welder? Pamonha Pastel. Bora fazer um gol. Também com a gente. Everton Nascimento, bora Léo. Jogador Léo. Aí ligadinho, Rayan Albino. Bora do Fiarez. Muita gente com ligadinho aqui na Livre TV. Turma aí no YouTube. Vamos, filho Gabriel. Pois não, com você, Eric. É, tá tendo agora pelo Brasileirão Série C, Botafogo da Paraíba e Campinense. Tá 1-1. Se Johnson quiser, já a gente mostra os gols aqui. Tá
certo? Um para o Campinense, um para o Botafogo da Paraíba, Campeonato Brasileiro, Série C. A bola fica mais uma vez com o time do Adolfo, mata no peito, vem para a troca de passes o Adolfo, olha só, cabe o tiro daí, a batida, e a bola vai pela linha de fundo, quase o segundo gol do time do Adolfo. Vou cobrando rapidinho, solta a bola aqui no campo defensivo, vem trocando passes o Adolfo, vai subindo a marcação. Lançamento. Procura chegar com qualidade por ali. A bola vai ficando mais uma vez com o arqueiro da equipe do Adolfo. Não deixa de seguir a gente nas redes sociais, Instagram, @LivreTV. E no YouTube, quando você também, no youtube.com/LivreTV News. Você vê tudo o que acontece aqui na Livre TV, Campeonato Potiguar. Fica sabendo tudo no Brasil e no mundo. Tudo o que acontece aí, fica muito bem informado. Quem segue, interage com a Livre TV. TV na internet, TV que é 24 horas no ar. Tem informação pra gente, pode falar, viu, Eric? Copa Libertadores da América, Peñarol vai perdendo pro Colombo de 1 a 0. Certo, Libertadores da América também, você sabe, aqui na Livre TV. Bola ficando com o Adolfo mais uma vez. Quatro jogadores na marcação, não tem vida fácil ali, o Adolfo. Quatro jogadores na marcação, mordendo, não deixa fazer o giro. E acaba ganhando o lateral, o time do Red Bull. A bola aqui no campo defensivo, faz o lançamento, procura a melhor opção mais uma vez, toca de lado, lançamento, bola fica com a equipe do Adolfo, troca passes, cabe a batida e a bola vai saindo só de meta mais uma vez pro time do Red Bull, que tem pressa, já cobrou rapidinho, acaba faltando, tem jogador caído, tem atleta caído, preocupação ali da arbitragem. Só vai chegando. Tem os resultados de ontem, Eric, da Libertadores, times brasileiros, teve Flamengo e teve Palmeiras ontem, né? Libertadores de América. Red Bull Bragantino. E Red Bull Bragantino. Exatamente. Passa aí pra gente. O Flamengo ontem derrotou o Sporting Cristal por 2-1. O Universidade Católica perdeu pro Tadieres por 1-0. Palmeiras goleou o Deportivo Táchira por 4-1. Emelec também goleou Independente Petroleiro por 7-0. O Nacional derrotou o Bragantino por 3-0. E o Bragantino agora não tem chance mais de classificação. O Vélez 4-0 Estudiantes. E também teve Colo-Colo hoje e Fortaleza. Fortaleza ganhando a vaga no lugar do Colo-Colo. 4-3, no caso. E o River Plate goleou a Alianza Lima por 8-1. E tem gol agora. Independente Del Valle 2-0, América Mineiro. Tá certo. Esse é o Eric trazendo pra gente informação. Quando aqui já voltou a partida. E a bola ficando mais uma vez com o time do Red Bull lá no campo de ataque. Minutos finais. Faltando ali pouco mais de 5 minutos para encerrar o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem o Wonders e a equipe do União do Delô Pereira. Ao vivo aqui na Livre TV daqui a pouquinho. Herberto Ares, bora galera, tá ligadinho com a gente. Cruzamento ali do Red Bull, vem pro contra-ataque o time do Ares, acabou recuperando a bola por ali, o Patané, a batida. Parece que não tava valendo mais nada. Não tava valendo nada, não. Tava valendo mais nada, né, Johnson? A bola vai voltar, porque eu acho que foi uma falta, teve uma falta ali atrás. Isso aí, tem uma falta que já tinha sido marcado. Falta que favorece o Adolfo. Duas faltas para cada lado nesse primeiro tempo, o jogo pouco faltoso, como vai acontecendo aí em todas as partidas do 7 que a gente acompanha pela Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte. Bacana de se ver, pena que a gente não tem shootout, mas todos os jogos leais, isso é bonito de se ver também. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Areis, a batida do Adolfo por ali, a bola acabou tocando em alguém, escanteio. Escanteio para o time de verde cobrar. Bola na área da equipe do Red Bull por ali. Vai tentar chegar, faz o cruzamento. Bola acaba passando por todo mundo. Olha o Arém chegando. A batida do Adolfo. A bola vai saindo. Mais um escanteio. Mais um escanteio. Nesse jogo do... Nesse jogo do Fortaleza, é, Lucas Lima acabou perdendo o dente. Beleza, Eric. Daqui a pouco você fala, traz informação, tá? Bola vai saindo. É só tiro de meta para a equipe do Red Bull. Já tem pressa por ali. Bola vai ficando com o Adolfo, a batida, defendeu o goleiro, Paulo, sai o segundo gol para a alegria da torcida, tá lá! Gol! É do Adolfo! Bate e rebate, a bola ficou por ali, o goleirão fez a defesa, não contou com o verso atacante do Adolfo, né, Johnson? Mandou para o fundo das redes, era o Max Pata, né, por ali no placar da Livre TV,
2 para a equipe do Adolfo e 0 para o Red Bull. Verdade, um lance bem trabalhado, ele estava insistindo nessa bola ali dentro da área, né? E conseguiram no bate-rebate, como falou você, eles conseguiram bater forte, bater pro gol, sem chance pro goleiro, porque muita gente parece na frente do goleiro ali, pelo menos umas duas pessoas, os dois zagueiros ali na frente do goleiro, e fica difícil pro goleiro enxergar, né, nesse lance. Exatamente, o goleirão fez a defesa, mas no segundo lance o atacante inteligente e rápido mandou pro fundo das redes. No placar 2 para o Aduf, 0 para o Red Bull. E vai passando o passe, tocando por ali a batida do Red Bull. Bela defesa do goleirão, quase sai ali o gol que diminuiria. Colocaria mais uma vez o Red Bull na partida. Impressa mais uma vez, faz o cruzamento. Aduf corta, a bola vai saindo pela linha lateral. Lateral que favorece o próprio Aduf. Agora sim, Eric, pode trazer informação para a gente. Tá? Você falava do Fortaleza, é isso? Sim, o jogo estava tão puxado entre Fortaleza 4, 3 Colo-Colo que Lucas Lima perdeu um pedaço do dente. Nossa, isso é Libertadores da América, gente. Tem brincadeira pra ninguém. A bola vai saindo mais uma vez, a bola favorece o Red Bull. Cabe o tiro. Batida Livre TV, 24 horas no ar. Se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificações. O canal da Livre TV no YouTube é youtube.com/livretvnews. E há pouco tempo a gente viu a equipe do Roma colocando a bola ali no centro do gramado mais uma vez. Se tudo correu como a gente espera, tá 2 para a equipe do CP2, como a gente viu daqui, né? 2 para a equipe do CP2, 0 pro time do Roma lá na quadra número 2. A bola vai ficando mais uma vez pro Red Bull. Olha só que belo drible, vai sair o golaço para fora! Inacreditável, está sem sorte a equipe do Red Bull hoje, né, direção? Ia saindo um golaço ali da equipe do Red Bull. Saiu driblando ali, passou pelo primeiro, pelo segundo, a finalização. A bola acabou indo pela linha de fundo. 2 para o Adolfo e 0 para o Red Bull. Faltando ali um pouco mais de um minuto e cinco segundos para finalizar esse primeiro tempo. Na verdade, já estamos aí pelo tempo extra da arbitragem. Tivemos um pedido de tempo técnico. Mas estamos aí nos acréscimos. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Adolfo. Vem pro contra-ataque, agora são 2 contra 1, cabe o tiro, a batida. A bola acaba saindo por ali, escanteio. Para cobrança mais uma vez. Faz o lançamento, tentou antecipar o goleirão por ali, mas já fica com ela. A bola favorece mais uma vez o time do Red Bull. Conseguiu fazer muito bem o drible, vai virando o jogo lá do lado esquerdo. Tentativa do Red Bull mais uma vez. Segura. Por a melhor opção. Bem postadinha ali a defensiva da equipe do Ares. O Adolfo de Ares vai se segurando ali no campo defensivo. O time de verde vai se segurando como pode. Então, o Adolfo vai tentando dominar. Mas já recupera o Red Bull. Vamos aí já pelo tempo da arbitragem. Tempo extra ali. Acabou, Elton. Da arbitragem agora sim, finalzinho. Final de primeiro tempo. 2 para a equipe do Adolfo. 0 para o Red Bull Parnamirim, 2-0 aí, vai melhorando a sua vida aí, o time do Adolfo na competição. Vamos lá com o Eric. Eric, tem informação pra gente? Tanto não. Tem a classificação. Beleza, vamos pra classificação, primeiro intervalo, direção. Classificação na sequência, vamos para o intervalo. Eric está na linha, já pode trazer a informação. Beleza, Eric, estou aí com você aí, traz para a gente como é que está a classificação do campeonato. Tabela de classificação do campeonato Potiguar de Futset. Pitbull pelo grupo A está em primeiro lugar com 12 pontos. Logo atrás dele vem em segundo lugar o Base Futset com 12. O Seleção logo atrás com 9 pontos. Terceiro lugar o Liverpool fechando o G4 com 6 pontos. O São Paulo de Nova Esperança, logo atrás do Liverpool, em quinto lugar, está com 3 pontos. A Escolinha São Mago, 1 ponto. Em sexto lugar, 7, os Parsas, com 1 ponto. Pelo grupo B, o CP2 vai jogando agora contra o Roma, com 15 pontos em primeiro lugar. Bosque Brasil, com 10 pontos em segundo lugar. Terceiro lugar, Roma, com 6 pontos. O quarto lugar, o Adufe,
que no caso está jogando agora, está com 5 pontos. União FC vai garantindo o quinto lugar aí com 4 pontos. O Red Bull Parnamirim, sexto lugar com 3 pontos. 7 Wonders com nenhum ponto. Tá certo, essa aí é a classificação do campeonato. Parcialmente, né? O Adolfo está indo a 7 pontos. O resultado, o Adolfo está passando o Roma, que vai perdendo pelo placar de 3-0 lá na quadra número 2. Roma vai perdendo por 3-0, vai continuando ali com 6 pontos. Vai sendo ultrapassado até o momento pelo Adolfo, que também pode ser ultrapassado ainda essa noite pela equipe do União, indo para a última rodada aí, precisando de uma vitória contra a equipe do Bosque, a equipe também muito forte para tentar a classificação da próxima fase. Está complicando ali a vida do Rinoceronte de Parnamirim. Os dois times vão mudando de lado, a gente vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Livre TV, 24 horas no ar. A propaganda é a alma do negócio. Assine a livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar. Livre TV, a TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar. Estamos de volta, Helder. Já tá valendo, viu? Ok, rapidinho aquela paradinha para tomar água, mas já tá valendo aí o segundo tempo. É rapidinho, né? Voltou rapidinho aí as duas equipes. Menos de 5 minutos. A equipe também tem que voltar para Areis, né? Bastante distante aqui de Parnamirim. Vamos lá, segue 2-0. Já estamos ali no segundo tempo. E a equipe do Adolfo, que já tá no campo de ataque. A batida e a bola acaba saindo pela linha de fundo. A bola favorece aí o time do Red Bull da reposição. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e União ao vivo para você na Livre TV. A bola mais uma vez fica com o time do Adolfo. Lançamento. A bola procura chegar ao campo de ataque por ali o Adolfo. Balançou, vai levando, vai tentando chegar à linha de fundo. Olha só o Adolfo chegando por ali. A batida, o goleirão ia ficando batido, acabou desviando em alguém. Vai saindo, é escanteio. O Adolfo voltou mais ligado para o segundo tempo, querendo mais gols. Faz o cruzamento, a bola vai saindo, tiro de meta. Na verdade, continua o time de verde lá no campo de ataque. Bola na área mais uma vez. Cruzamento por ali, a bola continua rodando. A defesa do time do Red Bull agora consegue afastar. Vai saindo, o Adolfo começa ali as iniciativas, tentando chegar ao seu terceiro gol já no comecinho do segundo tempo para tentar liquidar a partida. Lançamento, olha o Adolfo tentando chegar, a bola fica tranquilamente mais uma vez com o Red Bull. Segura, cabe o giro, prefere ficar com a bola dominada. Faz o lançamento, vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e o União. Welder. Tem mais um atleta caído por ali com você, Johnson. Gostaria de mais uma vez lembrar você, internauta que está conosco, quer falar com a Livre TV, fala conosco através do nosso WhatsApp, 84994021504, é o WhatsApp da Livre TV. Acesse o nosso site, livretv.com, é o site da Livre TV. E tem uma novidade, né? Nós estamos voltando aí com a nossa web rádio, livrerádio.com é a nossa web rádio. E agora, em conjunto, né, livrerádio.com e livretv.com, tudo junto, né, na mesma plataforma, no mesmo site, você vai poder ouvir música, aquela música especial da noite, aquela programação muito especial que nós vamos estar preparando aí no livretv.com e livrerádio.com, trabalhando na mesma plataforma. Então, você que gosta de uma boa música,
livrerádio.com, a boa música em primeiro lugar. Passa lá e confere, tem muitas novidades. E o nosso portal de notícias é livretvnoticias.com, com mais de 2 milhões de acessos. Olha o lance. Chegava mais uma vez o Adolfo, então você tem também aí a Livre Rádio, mais um canal para você ficar ligado aí. Grupo Livre, né? Livre TV, Livre Rádio. Fica ligadinho em tudo. Valeu, direção, para a informação. Bola fica mais uma vez. Ainda ouve música de qualidade, tá certo? Bola fica mais uma vez com o time do Adolfo. Para o Red Bull, na verdade, que vem para a cobrança do lateral. Equipe de preto para a cobrança do lateral. O goleirão toma posição, mas prefere jogar ali para o campo de ataque. É ali que tenta jogar a equipe do Red Bull. Vai respirando agora, tentando tomar, depois de 4 minutos de pressão ali da equipe do Adolfo, o Red Bull vai tentando tomar as iniciativas. A bola acaba passando aí na sua tela, vai direto pela linha de fundo, Livre TV, a TV do futuro hoje. Siga Livre TV no Instagram, nosso Instagram é @livretv. Lembrando que o nosso Instagram, no Instagram nós postamos todas as informações sobre as transmissões. Então, seguindo o Instagram da Livre TV, você fica bem informado sobre as transmissões aqui pela Livre TV. A bola acaba ficando mais uma vez ali no campo de ataque com o time do Red Bull. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e União ao vivo para você. Sai gol, o Eric traz informação para você também nos campeonatos. Olha o Red Bull chegando por ali. Vai tirando o Wanderers. Vai tirando, na verdade, o Adolfo. É o Adolfo que vem chegando, recupera o goleirão. Contra-ataque, agora são 4 contra 2. Tentou ser rápido, recompôs rapidinho ali a defesa do Adolfo. Vem trocando passe, cabe um tiro. A bola vai saindo, lateral. Favorece o Adolfo ali mais uma vez. E lá na quadra número 2, o Roma diminui, hein? 3 pro Roma, 1 pra equipe do CP2. Olha só, tentou a ousadia por ali, quase dá certo, hein? Quase saiu um golaço de voleio aqui na Arena Barrada e acabou sentindo o atleta da equipe do Red Bull. Vai sentindo o câimbras por ali, né, direção? Mas quase que sai o golaço do Red Bull aqui na arena amarrada. Sobe mais, vai. O lance tá lá em cima, pô. Pô, tô só passando aqui umas coordenadas aqui pra o nosso cinegrafista Cascão, mas que o pessoal terminou copiando aí o que tava falando pra ele. Mandar um alô especial aqui pro Roberto Roncone, que tá conosco. Mandar um alô também especial pra Maria de Jesus. Agradecer também a audiência do Washington Elias, está sempre conosco. Valeu, obrigado pela audiência. Mandar um alô especial para o Gabriel lá em Monte Alegre, meu filho Gabriel, um beijo para você. Mandar um beijo muito especial para minha princesa linda Cecília Trielli, não sei se está acompanhando, mas provavelmente alguém vai falar para ela. Mandar um beijo também para minha esposa Arlete e para a mãe da Cecília, né? Beijo, obrigado pela audiência, acompanhando aqui a nossa transmissão ao vivo. É novidade, né? Jogador sentir câimbra na... já que Cascão tá aqui, ele quer mandar um alô pra Digníssimo e dizer que tá aqui com a gente, tá aqui com a Livre TV, né, Cascão? É, tô aqui, Valdete. Meu amor, sabe que eu te amo, né? Olha aí, declaração de amor também do Cascão, não perdeu. Rapaz, essa questão de declaração de amor, ela contagia, né, Welder? Aproveita e manda pra sua também aí, será que chegou aí? Tá certo, valeu, né? Mandando aquele abração pra Gabriela Vanessa, ligadinha também aqui na Livre TV, certeza, lá em Extremóis. E a todos os apaixonados e apaixonadas ligadinho aqui na Livre TV. Vem chegando também, vem chegando o mês dos namorados, né? Vem chegando aí o mês de junho, aí o amor já vai entrando no ar, entrando na veia. Essa é a galera da Livre TV, olha o Red Bull diminuindo! Gol! É do Red Bull! Olha só, quando se falou em amor de muito longe, diminuiu ali o time do Red Bull no placar da Livre TV. 2 para a equipe do Adolfo, 1 para o Red Bull. O jogo agora pega fogo, Edilson. Verdade, com certeza. Só queria registrar que o Cascão, ele ficou emocionado realmente e perdeu o lance, viu? Ele estava de olho. Esse é o nosso amigo olhando, Cascão. Ficou emocionado, ele ficou. Aí perdeu o lance aqui. Mas já se recuperou. Verdade, o Red Bull estava insistindo nesse lance, né? Eles estavam tentando fazer um gol. No primeiro tempo a gente percebeu que eles tentaram, bola rodou ali a área e conseguiram agora fazer um gol para recompensar as tentativas. É isso aí, vai dar aquele gás ali pro Red Bull. O Adolfo tem que ficar ligado agora, porque um placar que estava para parecer que estava tranquilo ali, o Adolfo começou pressionando, mas aí diminuiu e vai botar fogo na partida.
Padufo que vai tentando chegar mais uma vez. A batida, a bola fica com o goleirão. Faz o lançamento. A Denilza Medeiros, vamos Areis. A galera de Areis já ligado com a gente. Falou pra galera aqui, ligadinho. Matheus Freire. Fátima Freire também. Um alô pra galera de Patané. Alô, turma de Patané, aquele abraço. Jorninha Nascimento, vamos Areis. Vamos aí, Aduf. Torcedores de Aduf, do time de Areis. Areis contra Parnamirim, aqui na Livre TV, o campeonato mais democrático realmente, né? O campeonato potiguar feito na medida aí pra galera do Oeste, pra turma do Trairi, pra galera do Litoral, pra turma da Zona Norte, pra turma da Grande Natal, pra galera de Parnamirim. A turma de Parnamirim ama o futebol, ama o futset, tá sempre ligadinho aqui. Claro, também a turma de Areis, né? Quando o Acreche aqui ligadinho, o Areis apresentando não só Areis, mas também o Acreche Potiguar no campeonato municipal, no campeonato Potiguar 2022. É o Aduf que vai chegando por ali. Cabe o tiro, a batida, o goleirão faz a defesa dos tentos. Assim faz o lançamento, toca de cabeça. Vem tentando mais uma vez o Aduf. Ali era o Max Patané, a galera de Patané ligado, olha de cabeça e o goleirão faz a defesa. É mais gosto por ali o Aduf, né? Tomou o gol, mas não sentiu. Partiu pro ataque para tentar fazer logo o terceiro. Tem bola na área do Red Bull. 18 minutos para encerrar a partida. Cruzamento, o goleirão faz a defesa. Vem tentando ali o Red Bull. Tentou o toque de calcanhar. Acabou perdendo o contra-ataque. Promissou ali o Red Bull. Olha a batida, golaço! Tá lá! Gol do Aduf! Que lindo gol, uma bela troca de passes. Muito bem posicionado ali, deu dois chances pro goleirão. Do placar da Livre TV, 3 para Aduf, 1 para o Red Bull e do Johnson. Verdade, Welder. Realmente, o time do Aduf não reconheceu aí o gol que tomou e foi para cima, né? Olha aí o lance aí, ó. Aí não sentiu o gol, continua para cima, mas aí o quarto tá lá. Gol! É do Aduf! Subiu mais uma vez a marcação por ali, a equipe do Aduf. Não contou conversa, manda pro fundo das redes. Placar da Livre TV, 4 pro Aduf, 1 para o time do Red Bull Parnamirim. E é pedido tempo técnico nesse momento. Tem informação pra gente? Tem Libertadores aí, Eric? Os jogos continuam todos nos mesmos placares. A Libertadores está agora, jogou agora na Sul-Americana. General Cavaleiro 1, Desportivo Lagoaia 0. Libertadores, jogos em intervalo. Na Série C, Campinense acabou de ganhar, empatar com o Botafogo da Paraíba. Jogos voltados em intervalo. Pois não, Gilson, com você. Uma informação interessante, uma curiosidade, o pessoal do Red Bull estava concentrado ali na área, reuniram ali na frente da área para conversar sobre o que pode fazer para ajustar. E a arbitragem pediu para o pessoal ir para o banco, né? É uma das regras do futset. Na hora do pedido técnico, eles irem lá para o banco, não é isso? Exatamente. Na verdade, o que pede a regra é para que realmente o treinador se dirige até a área, né, da equipe. Mas aí aqui no campeonato potiguar e a federação determina que realmente seja no banco de reservas. Bola fica com o time do Aduf no campo defensivo, vira todo o jogo lá do lado direito para troca de passes. Toca mais uma vez, segura, vira todo o jogo aqui do lado esquerdo, volta todo o jogo na defesa, vai trocando passes, não tem pressa, né? Vai vencendo pelo placar de 4-1, faltando 15 minutos. Agora vai cozinhando a partida ali. O time do Aduf, claro que precisa muito desses 3 pontos aí. Já para classificar a próxima fase, vai chegando a 7 pontos. Vai se garantindo ali, vai dificultando a vida da equipe do Red Bull, que só chega até 6 pontos, né, após essa partida. E é o Aduf que vai tentando chegar no campo de ataque. Mais uma vez por ali, vem trocando passes agora o time do Red Bull. Segura, vira todo o jogo do lado esquerdo. Balança o corpo. Vai levando a bola como pode. Falta muito tempo, tem muito jogo. A batida! Bola vai pela linha de fundo. Só tiro de meta, Livre TV. 24 horas no ar. Siga o nosso Instagram, @ Livre TV. Se você quer ficar bem informado, acesse o nosso site, o portal de notícias da Livre TV. O LivreTVNoticias.com é o nosso portal de notícias.
lançamento mais uma vez do time do Red Bull por ali. Segue ganhando lateral lá no campo de ataque. Pega a quadra lá, número 2. Nosso amigo Cascão agora sim voltando para a quadra número 1. Vem para o cruzamento. E a bola fica tranquila com a defesa ali. O time do Red Bull tentou sair rápido, acabou se atrapalhando. Contra-ataque mais uma vez do Red Bull. Segura. Vem para marcação, Maduf. Pressiona. Quer tomar mais gols. Maduf por ali. Segura. Cabe o giro. É isso que ele faz. Toca pertinho. Vira todo o jogo lá do lado esquerdo. Lançamento. Toca passes. Cabe mais uma vez a troca de passes ali do time do Red Bull. Solta de lado, levanta a cabeça. Cabe o tiro. Adolf que recupera, balança o corpo. Vem pro jogo, Adolf mais uma vez. Vai tentando chegar, olha o Adolf. Cabe o quinto gol, a batida. E o goleirão faz a defesa. 13 minutos para encerrar a partida por aqui. Primeira partida, você vai vendo o Adolf vai vencendo a equipe do Red Bull pelo placar de 4-1. Vai subindo a terceira posição com os resultados parciais até o momento. Vai ganhando a posição ali a equipe do Adolf. Pontos, tem mais uma partida, podendo chegar até 10, né, o time do Adolf. Chega até 10 pontos. O B ali, apenas, olha só a batida, apenas o time do Bosque até o momento, né, a gente... Daqui a pouquinho passa para você o resultado real lá de Roma e CP2, mas apenas o time do Bosque pode ainda alcançar o time do CP2 antes de começar a partida. Se o CP2 vencer por ali, se manter o resultado, o CP2 aí fica inalcançável no grupo B. Welder. Com você, Johnson. Só uma informação de utilidade pública. Eu estava sendo lembrado aqui pelo Cascão em relação à questão dos trovões e muitos raios ontem aqui na nossa região. É importante você que está acompanhando a gente agora, todas as vezes que isso acontecer, se não der tempo de você desligar todos os equipamentos das tomadas, é importante que você desligue o disjuntor, tá? Então é importante, se você não conseguir desligar os equipamentos das tomadas, é importante que você desligue os disjuntores, para que você não tenha problema na rede elétrica com a entrada de uma alta voltagem aí dando problema nos seus equipamentos. Essa é a utilidade pública da Livre TV. Olha só, sempre trazendo informação e trazendo, claro, né, utilidade pública aí, dando uma dica legal aí para você não perder os seus pertences, seus eletrodomésticos. É bastante chuva aí com raios, trovões. Vai lá, desliga o disjuntor, aguarda, para você não perder aí seus eletrodomésticos aí suado, né? Seu trabalho. A bola vai saindo por ali, escanteio para Adolf. Welder? Bola na área do Red Bull mais uma vez. Olha o Adolf chegando por ali. Segura o Red Bull, vem para o contra-ataque. É o Red Bull que vai tentando, são 3 contra 2. Agora sim vai chegando ali a defensiva. Com você, Eric. Penharol e Colón vão empatando por 1-1. Eu queria aproveitar e dizer que quando acabar o jogo, se o Johnson quiser mostrar as imagens da Série C, já estão disponíveis lá no WhatsApp da Livre TV. Campinense e Botafogo da Paraíba, os gols. Olha o Adolf tentando chegar mais uma vez ali no ataque. Já todo o jogo lá do lado esquerdo. Segura, levanta a cabeça. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Red Bull, que não está entregue. 10 minutos ali, um pouco mais de 10 minutos para tentar fazer alguma coisa aí do time do Red Bull, mas é o Adolf que está no campo de ataque. Pro cruzamento, olha a bola chegando mais uma vez, tira dali o Red Bull. A bola vai saindo, lateral que favorece o time do Adolf lá no campo de ataque. Vem pro cruzamento, a bola fica com o Red Bull agora. Contra-ataque é do Red Bull. Sempre tentando sair no contra-ataque rápido ali o time de Parnamirim. Vai subindo a marcação, chega 2 ali na marcação. Como pode lançamento faltando ali 9 minutos para encerrar a partida, bela troca de passes, olha o Adolfo chegando, pode sair o quinto gol nesse momento, chega o goleirão abafando e não dá chances para sair o gol ali do time do Adolfo. Lançamento mais uma vez,
Olha só o toque de cabeça bobeira na defensiva do Red Bull. Mas foi direto pela linha de fundo, 9 minutos para encerrar até o momento, 4-1. Dois gols da equipe do Adolfo no primeiro tempo, 2 gols no segundo e 1 gol da equipe do Red Bull nesse segundo tempo. Mais uma vez para a cobrança. A bola fica por ali, vai saindo o lateral que favorece o Red Bull lá no campo de ataque. Vai tentar diminuir o prejuízo do Red Bull. A batida bomba e a bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Pois não, Johnson? Gostaria de registrar que hoje é dia do trabalhador rural. Então você que é trabalhador rural ou que já foi trabalhador rural, parabéns pelo seu dia. Tá certo, trabalhador rural, né? Parabéns aí pelo seu dia. A bola fica mais uma vez com a equipe do Adolfo aqui no campo defensivo. É o Adolfo, o time do Arense que vem trocando passes, tentando buscar a melhor opção, tentou virar o jogo. A bola vai saindo mais uma vez, sem muita pressa por ali o Adolfo. Para a cobrança do lateral, já toma posição por ali o goleirão, prefere jogar pelo meio. Não chega ninguém para abafar, fica tranquilo a bola. O time do Adolfo mais uma vez. A bola vai saindo por ali, só lateral. Na verdade, acabou pegando inflação ali, arbitragem. Vai conversando fato com o jogador, vai pedindo ali, eu acho que para a caneleira, né? Suba ali o meião para que não apareça a caneleira. Vai dar bola ao chão, é isso? Da arbitragem, exatamente, bola ao chão depois de ter parado a partida. A bola fica com o próprio time do Adolfo. Vai saindo por ali, vai tentando chegar ao campo de ataque. Troca passe, levanta a cabeça, vem pra tabela. Segura, toca de lado. Faz o lançamento. Pra tentativa mais uma vez, tocou de lado. Olha só o Adolfo chegando. Segura a bola por aqui. Faz o lançamento. Toca de lado. Balança o corpo. Chamou a falta. E acabou ganhando a falta mais uma vez ali no campo de ataque o time do Adolfo. 7 minutos para finalizar tudo o que o Adolfo queria. Uma falta por ali nesse momento. Três jogadores para cobrança. Entre eles o Max Patanel, camisa número 10. Você consegue ver no detalhe. Vai saindo apenas dois jogadores. Pode sair joga de ensaiada, pode vir uma bomba aí. É isso que tenta mais direto pela linha de fundo, só tiro de meta. Red Bull vai tentar sair jogando. Lançamento. Segura, vira todo o jogo aqui do lado direito. Pra batida, é pressionado, segura mais uma vez o time do Red Bull. Tenta sair. Sobe a marcação, na verdade, o Red Bull por ali. Mas não pressiona, sai tranquilamente pelo meio o time do Adolfo. Agora sim, pressionou, recuperou a bola, vem tentando o Red Bull, a batida e a bola pela linha de fundo. Só tiro de meta, vai pedindo escanteio, mas é tiro de meta pro time do Red Bull. Troca passe, daqui a pouco tem o Mondales e União. E o nosso amigo Delu Pereira. Enfrentaram duas equipes de Parnamirim, né? Aqui uma equipe de Areis, outra de Parnamirim, lá no campo número 2, as duas equipes de Parnamirim. Logo mais teremos aí duas equipes de Parnamirim. Contagem, vai ganhando tempo, faltando ali 5 minutos e 40 para encerrar o segundo tempo, para encerrar a partida. Acho que quase definido ali os 3 pontos para a equipe do Adolfo, não é isso, Johnson? Faltando 5 minutos, né, a gente tem aí o placar 4-1. Com certeza o time do Adolfo tá melhor do que o time do Red Bull. Olha o lance. Olha a batida do Adolfo. A bola acaba ficando com o goleirão. Red Bull vem pra cobra 5 minutinhos pra encerrar a partida. Sua jogada, mais uma vez o Red Bull vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Volta todo o jogo lá no campo defensivo. Vira todo o jogo, lá direito. Segura, levanta a cabeça, faz o lançamento. Procura sempre a melhor opção. Vem tentando chegar por ali o Adolfo. Tira a bola, vai para escanteio. Escanteio, vem bola na área. Lançamento, a bola acaba passando por todo mundo. Vai tentando diminuir ali os espaços da equipe do Adolfo.
Olha só a bobeira do Red Bull, não quis brincadeira, o goleirão botou a bola pela linha lateral. Mais uma vez a bola com o Adolfo. Cobrança, tentou o domínio, segura. Cabe o cruzamento. Prefere segurar a bola ali na linha lateral, dois na marcação. Olha só, tentou sair na habilidade de jogador da equipe do Adolfo. Essa bola acaba ficando mais uma vez com o Red Bull ali no campo de defesa. Sem muita pressa, parece também estar conformado ali o Red Bull com o resultado. Perdendo pelo placar de 4-1. Tocando passo aqui no seu campo defensivo. Tem ainda uma partida para cumprir. Vai tocando de lado. Olha o Adolfo chegando. A batida. Livre TV, 24 horas no ar. Acesse o portal de notícias da Livre TV, livretvnoticias.com.br. Olha o Adolfo chegando na defesa do goleirão. Cabe o lançamento. Vai lá em cima, faz o corte. Tira, a bola vai saindo. Lateral, lateral que favorece o Red Bull. Fez a cobrança rapidinho. Toca de passes. Vai tentando sair o Red Bull. Tocando de lado, faz o lançamento. Cruzamento mais uma vez, olha só, Champions League invadido aqui o Campeonato Municipal 2022. Lateral mais uma vez para o time do Red Bull. Segura, toca de lado. Faz o lançamento, olha o Adolfo tentando sair. Acabou pegando a falta por ali, a arbitragem, mas foi falta do jogador, continua caindo, faltando 2 minutos. Últimos minutos para encerrar ali a partida. Daqui a pouquinho para você, o Wanderers contra o time do União. Últimos minutos, você torcedor do Wanderers, torcedor do União, já está ligado aqui na Livre TV. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e União. Com exclusividade para você, Livre TV, a TV do Futuro hoje, 24 horas no ar. E vem para a cobrança da falta por ali, o goleirão. Autoriza o ato, agora sim a batida, a bola ficou efeito, mas direto pela linha de fundo, só tiro de meta. Olha o Red Bull tentando diminuir o prejuízo, tentou por cima com muita força, a bola acabou indo pela linha de fundo, é só tiro de meta. Cobrança por ali, o Adolfo, solta rapidinho, pertinho, trocando passe, lançamento, procurando mais uma vez chegar no campo de ataque. A bola vai saindo por ali, é só tiro de meta. Agora sim, cobrado o tiro de meta. Red Bull tentando chegar mais uma vez no campo de ataque. Tira o Adolfo. Troca de passe, levanta a cabeça. Belo drible por ali do Alagoano. Mais uma vez puxou uma perna canhota. Vem trocando o passe. Olha o Adolfo chegando. A bola vai saindo. 4-1. É o resultado até o momento. Resultado excelente para a equipe do Adolfo. Vai entrando de vez ali na briga para a classificação para a próxima fase. Para classificar e classificar bem, né? Ficar ali dos melhores do seu grupo. Daqui a pouquinho a gente vai entrar pelo tempo regular, pelo tempo extra, né? Dado pela arbitragem. Dando ali 34 segundos para terminar em segundo tempo. Agora vai saindo. Agora sim, abre o braço, fim de papo, fim de jogo aqui na Arena Amarrada. 4 para a equipe do Adolfo, 1 para o time do Red Bull. 4-1. Jogo bom, né? Vimos muitos gols, 5 gols nessa partida. O jogo começou muito bem equilibrado. Red Bull, principalmente no segundo tempo, tentou aí fazer a diferença, mas a equipe do Adolfo está um pouco mais cirúrgica, teve um pouco mais de qualidade. Tá lá, 4 para a equipe do Adolfo, 2, apenas 1, na verdade, para a equipe do Red Bull. 2 que fez agora foi o time do Roma, né? Saiu ali 12 gols para a equipe do CP2, 1 para a equipe do Roma. Depois a gente traz aí o resultado para você. Se não me falha a memória, está 5 para o CP2, 2 para o time do Roma, lá na quadra número 2. Daqui a pouquinho tem o Wanderers e União. Livre TV,
24 horas no ar. O que é que tem agora, direção? Em um minuto a gente vai para o intervalo. Segura só um instantinho quando a gente organiza aqui um detalhe, tá bom? Ok, últimos detalhes para você. Em um minuto a gente vai para o intervalo. O Eric acompanhou bem a partida. Eric, o que é que achou da partida aí do Adolfo? O Adolfo foi superior, mereceu a vitória com 4-1. A equipe do Red Bull vai se unindo por ali, o Adolfo também. O que é que você achou, Eric? Superior no jogo. Mereceu sim o resultado. A equipe aí tendo, a outra equipe tendo que melhorar para o resto do campeonato. Isso aí, faltando apenas uma rodada para encerrar aí o campeonato, né, para essas duas equipes. Jogo realmente de muita qualidade em toda a sua partida. O Red Bull mostrou que tem força sim. Aí o Arez levou aí sua experiência, seu todo entrosamento do Adolfo aí, venceu pelo placar de 4-1. Se possível, puder trazer o resultado final da quadra número 2, resultado real, Lino Johnson, pode trazer pra gente, tá? O Adolfo tem força e o Ceará também. 1-0 em cima do Independente pela Copa Sul-Americana. Tá certo, informação do Eric. Poucos instantes teremos o Wanderers. Pois não, Johnson? Só trazendo um... comentando aí em cima do que comentou o Eric sobre o Ceará, eu sinceramente fico muito feliz em ver os clubes do Nordeste melhorando o seu desempenho, né? A gente já teve aí desde o ano passado, eu acho que há mais uns 5 anos que a gente tem um bom desempenho dos clubes do Nordeste, e eu fico muito feliz que isso venha acontecendo, principalmente pro cenário nacional, né? E também agora para o cenário internacional, isso é muito bom. Fico muito feliz, eu acho que os clubes brasileiros precisam melhorar cada vez mais. Se tornar empresa, os clubes brasileiros precisam se tornar empresa para melhorar aí a sua responsabilidade e fazer e tratar o futebol como se deve ser tratado, né? O futebol não dá para ser tratado mais com amadorismo, não. Tem que ser com profissionalismo. E os clubes que se tornaram empresa vêm se destacando cada vez mais com a organização. Isso é importante e eu acho muito importante pro futebol brasileiro. 2024 ABC aí, viu? Libertadores. Pega dois. Tá certo, Eric. Vamos que vamos. Segue por aqui. E aí, direção, vamos seguir aqui. Intervalo que a gente volta, é isso? Vamos pro intervalo, 2 minutinhos, a gente volta já ao vivo, direto da Arena Amarrada, Paranambi, Rio Grande do Norte. Você que tá conosco no YouTube, continua mandando sua mensagem, deixando seu recado. Aliás, hoje a gente faltou para pedir aqui para os internautas falar de onde está assistindo, né, Welder? Então, você que tá assistindo a gente agora... Exatamente. Você que tá assistindo, você que tá vendo... aqui nos bairros vizinhos, cidades vizinhas, a galera de Arez aqui marcou presença, né, e falou de onde estava, e você aí ligadinho daqui a pouquinho em Wanderers e União, também fica ligado que vai ser um bom jogo e fala pra gente o bairro que você tá falando, a cidade, pra gente mandar aquele abração todo especial. Vamos no intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Livre TV, a TV do futuro hoje. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar.
Muito bem, estamos de volta, direto da Arena Amarrada, Paranamirim, Rio Grande do Norte, para o segundo jogo da noite. Temos uma informação interessante, viu, Helder? Eu confirmei aqui com a arbitragem, o jogo, os dois times que estão em campo não são exatamente quem a gente anunciou, viu? Não sei o que aconteceu, mas tem uma mudança aí. Nós temos aí o time do Soma Gol e o Base à esquerda da nossa imagem aí. E o Soma Gol está à nossa direita, de amarelo. Bom, acho que o Helder ainda voltou para a sua unidade de transmissão. A gente continua falando aqui com o Eric. Eric, tem informação para a gente? Ou vamos para a internet? O Tolima faz 1-0 em cima do Atlético Mineiro pela Copa Libertadores, que é uma surpresa para muito torcedor aí. Muito bem, boa surpresa. Os times brasileiros bem... tem se destacado aí o Copa Libertadores, as competições aqui da América do Sul, quando os times jogam contra os brasileiros, muda completamente a postura. É difícil o time brasileiro fazer resultado contra esses times aqui da América do Sul, mas vem dando certo e a gente vem... O Brasil é um país importante nesse cenário. O Helder, você já votou, Helder? Base Soma Gol, não é isso? Fala, nosso... Johnson, por aqui sim, estamos de volta. Temos uma mudança, viu, Helder? Os times que estão em quadra agora é o Base e o Soma Gol, e não o Wander versus União. Confirmei com a arbitragem, viu? Então muito provavelmente teve um W.O., né? Talvez tenha acontecido isso. Ou houve mudança de... Ou houve mudança, né, devido à questão da chuva. Me parece que tem jogo amanhã também. Soma Gol versus Base. Certo. Soma Gol versus Base. Aqui você vai acompanhar ao vivo aqui na Livre TV. Qual a posição do Base aí, Eric? Pode dar uma olhadinha aí. A posição do Base, a posição do Soma Gol. Deixa eu ver aqui. Os nossos internautas, você que está conosco acompanhando a nossa transmissão, você pode deixar o seu recado falando de onde você está assistindo a gente. O Base, se não me engano, é mandante. Está jogando na esquerda, se não me engano, e o Soma Gol na direita. Tá certo. Não, eu estou falando a posição em quadra, meu filho. Estou falando a posição na tabela de classificação que você tem aí, tá? Base e Soma Gol, grupo A. Entendi, peraí. Vou puxar aqui. No grupo A, o Base está em segundo lugar. E o... Deixa eu ver. O Soma Gol está em sexto, no grupo A. Tá certo. O Base em qual posição? Quarto, é isso? Quando começa por aqui? Base em segundo. Base segundo colocado, na verdade, e o sexto colocado é o equipe do Soma Gol, né? Então, base aí tá muito bem na tabela de classificação, o Soma Gol vai tentando aí chegar também mais próximo ali, para classificar bem a próxima fase aí do Campeonato Municipal Polo Parnamirim, Campeonato Potiguar 2022. Soma Gol vem com seu uniforme tradicional, para quem não conhece, aquele uniforme amarelo, calção e meiões negros, e o Base, muito boa, de qualidade, que toca bastante a bola. Uniforme totalmente verde ali, meus pretos também. 0-0 no placar. A gente ia ter o Wanderers e União. Por algum motivo, as equipes não conseguiram comparecer ao gramado. E teremos aí Soma Gol contra a equipe do Base, né? Teríamos 4 jogos hoje, tá, gente? Provavelmente teve algum W.O. aí das equipes. Por algum motivo extra-campo que não pôde fazer com que as equipes comparecessem por aqui. Para cobrança por ali, equipe do Soma Gol. A batida, tá lá! Gol! Soma Gol! O placar dali teve uma batida de falta, a bola acabou tocando ali na barreira da equipe do Base, vai morrer no fundo das redes. 1 para o Soma Gol, 0 para o Base, Lindo Johnson.
Continua, Wendel, com você na sequência, eu entro. Ok, a bola vai ficando mais uma vez ali com o time do base. Faz o lançamento, vem para a troca de passes. Vai tentar o toque de lado por ali, a defesa, a bola vai saindo. A bola favorece ali o time do Somagol. Pois não, Johnson? Olha, surpresa, né? A gente raramente vê gols no início da partida, os times se estudam, se analisam. É, tem aquela troca de passe, aqueles detalhes, mas aí a gente teve a chance, o time do Somagol e chegou e já fez o seu primeiro gol com menos de 2 minutos de partida. Isso é interessante. Vamos ver o que acontece, né? Isso obriga o outro time a ir pra cima. E eles estão já com uma falta perigosa ali pela esquerda do ataque. Isso aí, o Bas tentando agora correr atrás de um prejuízo, como falou o Johnson ali, sempre é difícil, né? A gente vê esses gols começando a partida, mas quando acontece a equipe que toma o gol, tem que rapidinho ali correr, tenta rapidinho ali correr atrás do resultado, mas tem muito jogo, muita partida, e a batida do base por ali, a defesa do goleirão mandando pela linha lateral. Toma gol, também precisa muito da vitória para sua penúltima rodada ali com apenas 1 ponto na 6ª colocação. A bola vai saindo mais uma vez lateral, apenas lateral ali pro time do Somagol. Meu Deus, o que é isso, hein, Lino Johnson? Daqui a pouquinho eu vou querer saber o que é que o Cascão achou aí dessa cobrança de lateral, tá, Cascão? Vindo ali pra cobrança do tiro de meta o time do Somagol. Acontece, viu, Cascão? Acontece, o Helder. Eu já vi lances muito interessantes sobre a cobrança de lateral. A bola deve estar molhada, né, Johnson? É, e aí quando você tenta, você não espera, você faz, toma a reação de bater e não percebe que a bola não está encaixada direito na sua mão e aí termina escorregando e fazendo isso. Eu acho também muito engraçado quando o jogador cobra que a bola nem entra em jogo, né? Você tenta cobrar e vai, ela vai para fora. Acaba acontecendo, né, muitas vezes. Mas aí a equipe tá ganhando, começando e partindo. Acho que não precisa tanto dessa pressa, né? Apesar de ter 5 segundos ali, mas é um tempo suficiente, bastante. Ali para você cobrar o lateral com um pouco mais de concentração. Para que isso não venha acontecer. Mas aí, aconteceu. Foi gravado, foi pego aqui. Depois você passa pra gente o que o Cascão achou dessa cobrança de lateral aí do time do Somagol. Pra cobrança, olha a resposta do time do base. Tá lá. Gol do base. No placar da Livre TV, na cobrança de falta, houve desvio no meio pro goleirão. 1 pro base, 1 pro Somagol e tudo isso com 5 minutos, Lino Johnson. Olha, aquilo que eu falei, né? Que o time realmente ia buscar o resultado. Eles buscaram realmente. Teve os 2 ou 3 lances depois que saiu o gol e já empataram o lance aí. Essa falta com desvio ali na frente do goleiro, sem chance pro goleiro, né? O goleiro não tem culpa. É impossível. Bateu, desviou o goleiro. Matou o goleiro ali. Então, placar do jogo 1-1. Com certeza, me parece que nós teremos um bom jogo hoje aqui, viu? Bola fica mais uma vez com a equipe do Somagol por ali. Tentando chegar ao campo de ataque. Lançamento. Faz o corte base. Fica com a defensiva. Tira de qualquer maneira. Já lança lá no ataque. Toca de cabeça. Dá trabalho, mas o goleiro vai buscar ela. 2 minutos cravados ali para encerrar o primeiro tempo. Você vai falando onde é que tá falando, onde é que você tá vendo a partida pra gente. Tô mandando aquele abração todo especial aí pro seu bairro. Galera, torcida da base, torcida do Somagol. Vem com a gente que a partida é ao vivo pra você aqui na Livre TV. A bola vai ficando mais uma vez com o Somagol, vem bola na área do base. Johnson. Olha só o cruzamento, tá lá. Gol Somagol, um jogo com bastante gols ali com menos de 10 minutos. Agora o Somagol tem 2, o base tem 1, cobrança de lateral é sempre perigoso. Tudo 7, leva o segundo andar, o atacante mandou pro fundo das redes. 2 pro Somagol, 1 pro base, tá, Johnson? O Helder, esse detalhe da cobrança de lateral nessa posição é muito arriscado se você não tiver uma boa marcação, uma marcação ali muito, muito justa, muito colada no atacante, porque a cobrança é com a mão, então você joga na cabeça do jogador. Então o risco de tomar gol é muito grande, a gente vê muitos gols nesse tipo de situação, né?
exatamente. É o Base que vai tentando dar resposta por ali. A bola vai saindo. Escanteio que favorece o Base lá no campo de ataque. A cobrança mais uma vez. Acaba pegando uma infração ali arbitragem. Tem jogador do Somagol caído. Caído por ali, faltando 20 minutos. Para encerrar ali o primeiro tempo. Com você, viu, Eric? Tem informação pra gente? Só para a nossa produção corrigir o placar, né? Tá 2-1, mas para a equipe do Somagol, tá, produção? Aí, bacana. Somagol 2 para a equipe do Base, escanteio. Base nesse momento. Dando a resposta mais uma vez, correndo atrás do resultado. A bola vai passando por todo mundo, olha o Base chegando por ali. A bola sai lateral para o Base, próximo a meta do Somagol, cruzamento, tocou de cabeça. Acaba indo pela linha de fundo, Livre TV, 24 horas no ar. Siga o Instagram da Livre TV, arroba Livre TV, é o nosso Instagram. Também acompanha a Livre TV no Facebook, a nossa fanpage é facebook.com/livretv.com.br. Bola mais uma vez ali com o Somagol, faz o lançamento, procurando a área. Tira o Base de qualquer maneira. Mais uma vez vai chegando. O Base que vem no contra-ataque. Segura. Cabe o lançamento. Troca de passe. A bola acaba saindo. Lateral ali. O Base ainda no campo de ataque. Tentando chegar o gol do empate. O time do Base vai perdendo pelo placar de 2-1. Só começou a partida. Lembrando mais uma vez para você que acaba de chegar. Teríamos aqui o Mondales e União. Por algum motivo. Já vai passar para você, não houve a partida aí entre União e Wanderers, marcada aí para outra próxima data. Jogos acabaram sendo adiados de ontem para hoje, por motivo da chuva. Olha só o cruzamento. Goleada. Tentando chegar. E a bola acaba saindo só lateral. Wander? Pois não, Eric? Independente Del Valle 3-0 para o América Mineiro. Copa Libertadores. América Mineiro não vai bem, né, na Libertadores da América. Quando aí, mas conseguiu. Vai dando a recaída. Tem jogador caído ali no meio quadro. Tem alguma informação pra gente aí, direção? Agradecer mais uma vez os nossos internautas que estão acompanhando a gente aí no nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela audiência de todos. Espero que a imagem esteja boa para vocês. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ative o sininho de notificações. Faz isso que vai ajudar bastante o nosso canal. Dá um like também, dá um joinha aí na nossa transmissão. Vai ajudar bastante a melhorar a visibilidade do nosso canal no YouTube. Exatamente, né? Marcando aí o pessoal, marcando seus amigos, informando todo mundo que está acontecendo aqui na Livre TV, que mais e mais pessoas possam ver, possam acompanhar e prestigiar aí o campeonato municipal mais forte, mais democrático também aí do Rio Grande do Norte, Campeonato Potiguar 2022. Aqui é o Paulo Parnamirim, quando vai tentando chegar ao Base, vai cortando, tentou a jogada de efeito do time do Somagol, pega alguma infração ali, arbitragem de falta que parece favorecer ali a equipe de amarelo. Time do Somagol. Em arbitragem, conversando. Jogo sempre com poucas faltas. Às vezes parece estar um pouco mais faltoso, né, direção? Consegue acompanhar aí quantas faltas para cada equipe? Somagol e aí para a base? Welder, infelizmente a plaquinha tá longe, a gente não consegue, parece que tem alguma coisa lá no meio, na frente da plaquinha, das placas, que informa, e a gente não consegue ver esse detalhe agora não. Ok, obrigado direção, por ser hoje trazer essa informação para você, faz tempo aí que a gente tá vendo um shootout aqui na Liga TV, a partir daqui já tivemos algumas faltas aí, base e equipe do Somagol. Amangou, que era o Parque Industrial. Base por aqui também com a gente, Marca Oliveira, direto do Planalto, ligadinho na equipe do Base, a turma de Natal, também ligadinho com a gente, a Marta Oliveira,
Planalto aqui com a gente. Valeu, boa noite. Olha a tentativa do Base tentando chegar por ali. Cortou a primeira vez, a segunda batida. Quase sai o empate. E a bola acaba indo pela linha de fundo. Só tiro de meta. O Base que vai tentando chegar por ali. Um contra-ataque mais uma vez. Fez o drible. Tentou chegar a marcação. Agora sim chegou a marcação. A bola vai saindo do lateral que favorece o Base mais uma vez no campo de ataque. A cobrança, faz o lançamento. A bola acaba saindo, lateral pro Base. Vem bola na área de soma gol. Olha só, a bola vai passando por todo mundo. O goleirão fica com ela no bate, rebate. Esse goleiro faz a defesa. A bola fica com o Base. A torcida vai carregando a sua equipe, tentando trazer para bate o time do Base. Campo de ataque. O pessoal tá chiando aqui embaixo, eu não sei exatamente qual o motivo, se é com a arbitragem, com os jogadores. Foi um bate-rebate ali profundo, olha o lance. Só a bola acaba saindo. Tem a reclamação aí próximo à nossa cabine, é isso, Jorge? Ah, o pessoal lá embaixo gritando, acho que deve ser o pessoal do Somagol. Sendo gramado, segue no placar 2 para o Somagol, 1 para o Base. Mais uma falta para o Somagol ali, ó. Mais uma falta. Favorece o Somagol, terceiro, quarta falta. Vai ficando perigoso ali. A contagem de faltas contra a equipe do Base, equipe do Planalto. Welder. Pois não, Johnson. Mandar um alô especial para o Azul. Azul, que é jogador aí do Boa Esperança. Tá certo, grande Azul aí, jogador da equipe do Boa Esperança. Valeu, Azul, aquele abraço todo especial. Atenção, só uma dúvida, a gente tá só no YouTube, não é isso? Exatamente, olha, estamos só no YouTube. Mais uma falta aí pra equipe do Somagol. Tá conseguindo aquela imagem no começo da partida, com um pouco mais de dificuldade pra chegar os lances, mas a gente acabou pegando essa falta aí da equipe do Somagol. Se eu não me engano, a quarta ou quinta falta já perigando ali para a equipe do Base, o shootout, né? Shootout aí não pode acontecer nesse primeiro tempo. É uma ação bastante realmente da torcida aqui, muito próximo. Consegue ouvir pelo microfone que fica captando o som ambiente. Anderson falando. Segue no placar. 2 para o Somagol. 1 para a equipe do Base. Vai ser recuperando ali o atleta. Tem alguma informação pra gente aí, Eric? Tem gol na rodada? Tu não. Nesse momento. Só os 3-0 do Independente e do América. Tiana tá aqui com a gente, alguns internautas. Tá ele também. Agradecendo aí, internautas participando aqui da nossa live no YouTube. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, arroba Livre TV. Valeu, gente, no Instagram e também no YouTube, né? No youtube.com/LivreTV. News. Você fica sabendo de tudo. Estou ali para conversar. A Mariana continua ali junto com companheiro conversando, um minutinho, faltando 10 no jogo, passa rapidinho também, né, gente? 10 minutinhos ali para encerrar o primeiro tempo. O jogo do Wanderers acabou sendo adiado.
Você está acompanhando aqui na quadra número 1. Base contra o Somagol. Gol! Copa Libertadores, Atlético Mineiro 1-1 Tolima. Tá certo, Atlético. Copa Libertadores. É isso? Gol do Hulk? Deixa eu ver quem, de quem foi aqui. Tá muito bem aí na Libertadores também. Sasha. Olha só, 88 Eduardo. Minutos. Tá certo, muito obrigado. Quatro Sacha abrindo o placar aí para a equipe do Tolima. Cobrança de falta ali. Somagol. Mais ou menos ali que saiu o primeiro gol do time do Somagol. Apenas o jogador da barreira agora sem autorizado. Voltamos para a partida. O tiro de muito longe, livre TV. 24 horas no ar. Siga o nosso Instagram, @livretv. Acesse o nosso portal de notícias, livretvnoticias.com.br, e fique bem informado. Para a cobrança de lateral mais uma vez, a bola fica aqui no campo de defesa, consome o gol. Olha, pintando, chega para ali, o base é falta. Mais uma falta na partida, esse jogo está típico direção, jogo bastante faltoso aí para ambas as equipes. Tem que sair Churalto ainda nesse primeiro tempo, hein? O tempo tá passando. Técnico, muita conversa. Uma falta perigosa ali que favorece o time do base. E falta também para o primeiro gol do base, né? Tivemos 3 gols até o momento, 3 gols de bola parada. Tem que sair mais um. Bola parada no futset. Às vezes aí, na gira do futebol, é meio gol, né? Para a cobrança de falta ali o time do base, de canhota, batida, a bola acaba tocando na barreira, saindo lateral para o base lá no campo de ataque. Bola na área do Somagol mais uma vez. Lançamento. Bola vai passando por todo mundo, foi lá no alto. Outro ataque do Somagol, pode ser perigoso. São 2 contra 2. A tentativa já recupera o base. Tenta dar a resposta, faz o lançamento. O Somagol recupera. A bola vai ficando mais uma vez com o time de amarelo por ali. Saindo só lateral pro time do base. Ali uma coisa, arbitragem, só lateral mais uma vez pro time do base lá no campo de ataque. Troca de passes. Johnson. A batida vai direto pela linha de fundo, é só tiro de meta. Chamar, chama o Helder, tá? Beleza, agora sim, Eric, pode falar. É, eu falo o negócio de sábado, deixo na curiosidade. Beleza, a gente vai ter que ter uma conversa ainda pra ver se vai dar certo, tá, Eric? Talvez não. Beleza. Participar no sábado. A bola vai ficando mais uma vez ali com a equipe do Somagol. Faz o lançamento. Toca no campo de ataque. A bola vai ficar com base mais uma vez. Vai saindo por ali, lateral para o base. Mais uma vez no campo de ataque. Bola na área do Somagol. Tentativa mais uma vez. A bola vai para a linha de fundo. Vai tentar um cruzamento. A bola vai saindo por ali. Só tiro de meta. Minutos finais desse primeiro tempo. Jogo bom, né? Jogo bom de se ver. As equipes vai buscando ali, muito aguerridas. Que sai muitas faltas ali, as duas equipes querendo bastante a vitória. Planalto, o time do Parque Industrial, é o base que vai tentando chegar mais uma vez. Bom, vai saindo, vai gastando, vai gostando do jogo no finalzinho. Agora a equipe do base. Bola na área, lançamento. Olha o base sozinho, sem marcação. Tentou o toque, poderia tentar o arremate. É o Somagol que tenta tirar dali de qualquer maneira. Bola fica com base aqui no campo defensivo. Lançamento, tentou o domínio por ali, só mandou. Vem, pega falta mais uma vez a arbitragem, hein? Falta pro time verde, falta pro base, falta frontal.
vem para a contagem mais uma vez, ali a quarta ou a quinta falta também pela equipe do Toma Gol. A Raíssa Almeida com a gente, meu tio tá aí também, tá certo. Alice Ismael, ligadinho aqui na Livre TV. Israel, na verdade. Alice Israel com a gente. Três jogadores no base na cobrança. Falta frontal, apenas três jogadores na barreira ali. A equipe do Soma Gol. Para cobrança o base, o tiro. Mais uma vez a bola vai ficando na barreira. Lançamento. Tá ativo, a bola acaba tocando no jogador. Vai saindo, não. Assim acaba saindo, a bola favorece a equipe de verde mais uma vez no campo defensivo. É o base. Estando ali pouco mais de 4 minutos para encerrar o primeiro tempo. Um pouquinho a gente vai entrar pelo tempo extra dado pela arbitragem. Tivemos um pedido técnico no tempo, algumas faltas, jogadores caídos. Última partida da noite. Lembrando que amanhã tem mais jogo, hein? Tem jogo válido aí pelo Grupo B e também pelo Grupo A, Campeonato Municipal 2022. Lançamento, a bola vai ficando com o time do base mais uma vez. 4 minutos e 20 para encerrar o primeiro tempo. Lançamento, vira todo o jogo por aqui, o Somagol que vem para o contra-ataque. Tá gostando da partida, o Somagol também. Toca passes, base dos gols. Wallace Azevedo, parabéns pela transmissão. Valeu, Wallace, obrigado pelo carinho. Agora tem jogador do Somagol caído por ali. Jogador do Somagol caído, falta. Faltando 3 minutos para encerrar o primeiro tempo. Será que teremos shootout ainda nesse primeiro tempo? Vai se recuperando para ali o atleta. Da conversa também da torcida aqui na Arena Marrada. Welder. Pois não, Johnson. Torcida do Somagol é sempre marcante aqui. Já teve outra ocasião que eles trouxeram uma charanga aí, um batuque aí. Hoje tá no gogó, viu? Tá certo. Olha a batida do Somagol, a defesa do goleirão e a bola acaba saindo no escanteio. Bela batida, pegou muito bem por ali o jogador. A bola vai sair no escanteio da equipe do Somagol. Cruzamento, a bola acaba passando por todo mundo. Lateral para o Somagol mais uma vez. Olha só, tocou de cabeça a base. Tá lá. É do base no finalzinho do primeiro tempo. Para Botafogo na partida, para comemorar a torcida do placar da Livre TV. 2 para o base, 2 para o Somagol, Lidon Johnson. Realmente, o jogo desse placar de 2-2 vai trazer grandes emoções para o próximo tempo, né? Porque esse empate aí vai com certeza... Botafogo, os dois times provavelmente estão precisando dos pontos, a gente está vendo aí um esforço muito grande para conseguir o resultado. Bola de cabeça ali, sem chance para o goleiro. Belo gol. Isso aí desviou muito bem. Mandou a bola para o fundo, não foi pego no contrapé. Daqui a pouquinho o Eric traz informação para a gente. Acho que dá tempo, pode falar, tá, Eric? Amanhã, às 10 da noite... vai ter os Parsas contra o São Paulo de Nova Esperança. Tá certo, bom jogo, né? A equipe dos Parsas nova. Welder. Nova Esperança, a gente já viu aí a equipe que vem forte, vem de recuperação também. Vai ser um bom jogo. Com você, Johnson. Esse jogo estava previsto para ontem, não aconteceu exatamente por causa da chuva. Certo, foi um dos jogos adiados para quinta-feira, não é isso, Johnson? Exatamente, adiado da... terça para quinta-feira. Passou a bola mais uma vez com a equipe, torçou uma gol por ali, tentou tirar no bate-rebate, continua ondando a área, faltando menos de um minuto para encerrar o primeiro tempo. Sobe, vai lá no segundo andar, tira o zagueirão, a bola sai. Mais uma vez a cobrança, não pode fazer mais nenhuma falta, soma gol.
não pode fazer mais faltas a equipe do base. Pintou por cobertura, a bola vai saindo, tiro de meta. Encerrando o primeiro tempo, zero as faltas para ambas as equipes. Quando ergue o braço, fim de primeiro tempo, 2 para o Soma Gol, 2 para o base, tudo igual, assim como começou, mas tivemos gols, hein? 4 gols, 4 ótimos gols e gols parecidos, né? O Soma Gol foi lá no começo da partida, fez o gol de falta, na sequência o base empatou de falta, o Soma Gol fez o seu segundo gol de cabeça e o base também fazendo o seu segundo gol da mesma forma, de cabeça, empatando agora no finalzinho da partida, o placar 2 para o base, 2 para a equipe do Soma Gol até o momento. Intervalo, direção. Daqui a pouquinho a gente volta, isso? Tomar aquela água. Isso. Beleza, Livre TV. 24 horas no ar. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do Futuro. Hoje, 24 horas no ar. Ok, Welder, muito bem, estamos de volta, direto da Arena Amarrada, Paramirim, Rio Grande do Norte. Agradecer a você, internauta, muito obrigado pela audiência de todos, sejam bem-vindos, muito obrigado pela sua, pelo compartilhamento, pelas mensagens que você está mandando. Continue participando, todas as terças, todas as quartas-feiras, aliás, nós estamos ao vivo aqui direto da Arena Amarrada, né? Nós estávamos fazendo na terça-feira ao vivo, 2 jogos, e também na quarta, 2 jogos ao vivo. Em virtude de um acerto com a organização da competição, ficamos só na quarta-feira. Mas em breve vocês terão aí novidades, voltando aí a terça e a quarta. E a possibilidade também de fazer a transmissão ao vivo dos jogos da base, né, no final de semana. Estamos estudando essa possibilidade aí com a organização da competição. Livre TV, a primeira web TV do Rio Grande do Norte, agora é Livre TV e LivreRádio.com. E você acessa tudo em um só site. Basta você digitar livreradio.com, vai para o nosso site da Web Rádio. Se você digitar livretv.com, também vai para nossa Web TV, livretv.com. Então não deixa de acompanhar a Livre TV. A família Livre TV está crescendo, isso é bom demais. O nosso portal de notícias é um sucesso. Mais de 2 milhões e 300 mil acessos em 13 meses no ar. livretvnoticias.com.br é o nosso portal de notícias. Agradecer também aqueles que estão conosco aqui na cidade de Paramirim. O João Paulo sempre nos acompanha. Muito obrigado, João. Agradecer a Obedes Damásio. E lembrar você o seguinte: todas as segundas, a partir das 8 da noite, tem o programa Frente a Frente com Obedes Damásio na Livre TV. Frente a Frente com Obedes Damásio, programa de entrevistas. Estamos iniciando aí o nosso podcast, final de semana. Na semana passada nós iniciamos aí com Ariel, da AFA, né? Trazendo pra gente aí uma discussão muito bacana, que é o futebol de base.
e os desafios de quem faz o futebol de base. Mandar um grande abraço aí pro Ariel. Provavelmente amanhã nós teremos mais um podcast. Fica ligado no YouTube da Livre TV. Um podcast com entrevistas bem bacana, muito interessante, falando sobre o futebol de base. Vamos lá pro segundo tempo, Helder, com você. Valendo! Muito obrigado. Voltamos pro segundo tempo da partida. Agora para valer, valendo 3 pontos no placar 2-2. Placar construído no primeiro tempo. Bola vai ficando mais uma vez ao Basque, que já toma as iniciativas por ali. Já tem ali lateral que favorece o time do Basque. Quase tivemos shootout no primeiro tempo, hein? As equipes muito faltosas. Vamos ver. Apresenta pra gente esse segundo tempo de Basque contra a equipe do Somagol. Bola na área mais uma vez. Lançamento. Pressionando por ali. É o Somagol que vem pro contra-ataque. A gente precisa que acompanhe a jogada por ali. Não estamos vendo nada, agora sim. Voltamos para a jogada. Cruzamento, vem bola na área da equipe do Basque nesse momento. Ótimo contra-ataque ali do time do Somagol. Mais um jogador, agora dois jogadores do Somagol. Lançamento, a bola vai ficando com o goleirão. Agora sim. Mais um lançamento, mais uma vez, chega por ali, pede a falta, tá valendo tudo isso, é só lateral para a equipe do Basque. O jogo é lá e cá, o jogo é bom. Duas equipes querendo muito a vitória. Vai ficando mais uma vez ali com o time do Basque. Livre TV, 24 horas no ar. Acesse o nosso site livretv.com. Olha só no bate e rebate, mais uma vez o Somagol vai tentando a recuperação. Segura a bola o Basque. Levanta a cabeça. Primeira falta ali já no segundo tempo com menos de 2 minutos. Próximo do lance ali, a arbitragem vai pegando. Falta frontal, apenas 2 jogadores na barreira ali da equipe do Somagol. Falta próxima, pode nem jogar nessa área, mas geralmente o jogador daquela distância tenta o arremate direto. Vamos ver o que faz ali a equipe do Planalto. Autoriza por ali a arbitragem, vem pra cobrança, a bomba, como eu falei, sempre tenta direto por ali, muita gente na frente, a bola vai saindo, lateral que favorece o time de amarelo, é o time do Somagol que vem pra cobrança. A cobrança, já intercepta por ali o Basque. O domínio, Somagol acabou dando bobeira, a batida tá lá, golaço! Gol! Gol! Basque! É o gol da virada no placar da Livre TV. 3 para o Basque, 2 para a equipe do Somagol e do Johnson. Pois é, Helder, mais um gol aí para o time do Basque. O time do Basque insistindo, bola batida de longe ali de fora da área. E o gol, né? Promete, viu? A gente vai ter aí com certeza esses 20, mais de 24 minutos faltando aí. E bons lances, bom jogo. Isso aí, um ótimo jogo. Bola ficando mais uma vez aqui. O time do Basque vai tentando chegar ali de fundo, faz o corte, segura a bola, vem pra troca de passes. A bola vai ficando com o Somagol, faz o giro. Domínio. Todo domínio por ali, conseguiu o Somagol tentando agora correr atrás de prejuízo. Foi driblar ali na defesa, tomou um prejuízo. O Somagol agora sabe onde tem que driblar, né? Lá no campo de ataque. O lançamento. Tentou tocar de cabeça, o goleirão vai ficar com ela. Basque segura mais uma vez. Imprimindo velocidade. Olha o Basque tentando chegar. Para arremate. Tentativa do tiro. A bola vai saindo da lateral. Helder. Pois não, Johnson. Tem uns jogadores que te fazem. Proporcionam os lances, meu amigo. É bruto, viu? É bruto. Exatamente. eu sinto a dor na canela daqui, sabe? É, tem que olha, tomar cuidado. Longe, tem que tomar cuidado que amador amanhã trabalha, né, Johnson? Mas tem cara que não pensa muito nisso, não. A bola vai ficando mais uma vez o Igor Ferreira pra gente. Pra cima deles, Léo. Olha só o Igor Ferreira, esse jogador preferido aí, parceiro do Léo. Vai deixando a sua mensagem. Eu assisto Calixto com a gente. Estou assistindo direto do Guarapes, tá? A galera do Guarapes com a gente.
Maria Sara da Silva, meu pai Bill tá jogando, olha só a filha do Bill. Bip Stanley, toque Léo que é gol, tá certo. Michael Peixoto, pega, respeita. Michael Peixoto, mais um agente. O Helder? Beleza, daqui a pouquinho a gente libera pra você, tá, o Eric? Já ouviu o seu chamado? Contra-ataque ali, time do base. Agora sim com você, Eric, traz informação pra gente. 2-1 Colón pela Copa Sul-Americana. Colón 1-2 Peñarol, é isso? Sim. Pela Copa Libertadores. Copa Libertadores da América, 1 para o Colón, 2 para a equipe do Peñarol. Falta ali pro base mais uma vez, hein? Já a segunda falta foi basicamente ali naquela posição, a primeira falta, tem segunda falta agora para a equipe do base. Pelo menos tem 7 minutos. Autoriza o árbitro, o tempo vai passando rapidinho. Agora sim, para jogar de saiada, essa sempre tem um pouco mais de êxito. Tá lá! Gol! É do base! Gol da equipe do base, agora no placar da Livre TV. 4 para o base, 2 para a equipe do Somagol. Helder? Fala pra gente, Eric. O Galão tropeçou pela primeira vez. 2-1, o Tolima ganha. Atlético Mineiro 1, 2 Tolima. Welder? Beleza, estamos de volta por um minuto, acabamos perdendo o sinal por aqui. Segue 4 para a equipe do base, 2 para a equipe do Somagol. Base que vai trocando bola aqui no campo de defesa. Tentando mais uma vez ali, mas agora sem muita pressa. Conseguiu a virada. Como a gente falava, né? Jogada ensaiada, né? Cobrança de falta sempre tem um pouco mais de êxito. Estão sempre já acostumados com a batida direto. Foi o que aconteceu com o time do base. Uma bela jogada ali com o pivô. O Helder. 4-2 para a equipe do base contra o Somagol. Com você, Johnson. 5-2, viu? Saiu mais um gol. Base 5-2. Tá certo. Estou tendo ainda um pouco de problema com o sinal. Está chegando 100% para a minha imagem. Não consigo enxergar bem aqui, mas 5-2. É isso. Deu tempo de dar aquela saída. Menos de um minuto. 5-2. Então, para a equipe do base contra a equipe do Somagol. Vai tentando chegar no campo de ataque por ali. 2-3 jogadores. Pediu a foto, tá valendo tudo isso. Direção, você tava mais próximo aí. É bruto, viu o negócio aqui. Frente é força bruta. Incrível que foi de frente pro árbitro, ele deu apenas lateral pro base, tá, Johnson? É, depois reclamam que as equipes ficam reclamando de faltas que não foram marcadas. Inclusive, exatamente. Eu estive conversando recentemente sobre esse assunto. Tem pessoas que realmente reconhecem já dentro da organização. E os árbitros às vezes deixam de marcar certas faltas e aí termina permitindo o jogo mais violento. E eu também entendo assim, eu analisando o jogo, às vezes eu percebo que os árbitros deixam de marcar algumas faltas. Eu prefiro que marque mais falta. Eu prefiro que marque mais falta do que permitir o jogo descambar para a violência. E às vezes os árbitros permitem isso, infelizmente traz problema. Pois é, né? Você que estava mais próximo aí, para mim daqui, estou vendo pela câmera, mesmo com a imagem um pouco toda, eu percebi que foi, eu achei que foi falta, né? O jogador chegou ali com a força desproporcional à frente do árbitro, a menos de 2 passos, eu acho. Daria para ele ter pego, sim, essa falta. E é o que acontece, né? Às vezes marca faltinha na nula seguinte para a equipe contrária, o cara já acha, o jogador, o atleta já acha que tá, não está sendo coerente o ato, está tendo critério e acaba acontecendo o que acontece muitas vezes que a gente já viu aí e prejudicando as equipes, né? Que o jogador vai reclamar de forma mais acitosa, acaba tomando cartão, como já aconteceu na competição, por falta de critério de arbitragem, alguns atletas, alguns jogadores põem cartão amarelo, continua a reclamação, toma o cartão vermelho e ali cabe, né, a direção, a federação tá de olho nisso, pegar as imagens, mostrar pro árbitro
fazer, dá aquela cobrada, né? Dá a cobrada que com certeza vai dar uma melhorada aí. Realmente uma falta no futsal, a gente sabe, vale ouro, né? Vale muito. Tem a questão do shootout, mas existem faltas que não podem deixar passar, como essa que aconteceu agora ali para a equipe do Soma Gol. Realmente foi muito claro ali que o jogador chegou com força desproporcional. Por aqui a gente segue a partida no placar 5 para o time do base, 2 para o time do Soma Gol. Faz o lançamento. Ela acaba passando por todo mundo. Tiro de meta ali pro time do Somagol. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, no Instagram, @LivreTV, YouTube, quando você está nos assistindo, youtube.com/LivreTVNews. Vem para a reposição de bola por ali o time do base. Segundo tempo no placar 5-2. No primeiro tempo tivemos um placar 2-2, um placar mais próximo ali, um placar mais equilibrado. Segundo tempo, o base veio para a partida com mais vontade e está aí, vencendo pelo placar 5-2. Marcos Marinho com a gente, só marcou é fraco. É o Marcos Marinho, essa é a opinião do Marcos Marinho, tá, gente? Alice Israel tá com a gente aí. Bora, bora, boa fase. Felipe também tá com a gente. É a base, olha só. É a base que vai chegando mais uma vez. Perde o gol claro por ali o time da base. Bola vai pela linha de fundo. Marcos Marinho, bora base. Bem forte. Michael Peixoto. A bola acaba dando mais uma vez com o time do Soma Gol. Tem informação, Eric? Marcos Marinho, o Guerreiro, único FC. O único jogo que tá tendo na abraço. O Eric traz informação pra gente. O único jogo que tá tendo na Libertadores é Peñarol e Colón. Peñarol vai ganhando por 2-0. Sul-Americana está tendo Independente e Ceará. O Ceará vai ganhando por 1-0. E General Cabaleiro e Desportivo La Guaira. O General Cabaleiro vai ganhando por 1-0. Ok. E o Atlético acabou vencendo mesmo, placar de 1-0, gol do Sacha. Atlético perdeu. Tolima 2-1, Atlético Mineiro. Tá certo, o Atlético Mineiro acabou sendo derrotado. A noite não tombou para os brasileiros aí na Libertadores essa noite de quarta-feira. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Soma Gol, tentou ganhar. Bola vai saindo lateral, faltando ali 14 minutos e 54 segundos. O Larson Silva, bem forte, hein? Olha o cruzamento. Bola acaba passando por todo mundo, mais uma vez favorece ali o time do Soma Gol. Para cobrança, vem bola na área, pode passar por todo mundo. Tenta no primeiro pau, não tinha ninguém por aí, garotinho. Bola vai ficando mais uma vez com o time do base, segura. Volta todo o jogo, base não tem pressa. A troca de passe, segura ali na frente do goleirão, tem calma, chega a marcação, 1, 2, 3 jogadores, toma gol, chega o base agora sim rasgando, pondo a bola pela linha lateral, a cobrança, faz o lançamento, bola vem mais para próximo, dali não tinha ninguém para ele tocar por ali, Lilão Johnson. Ok, Wendel, tava falando aqui com o Eric, não tava prestando atenção no lance, eu fico devendo essa aí, esse comentário, viu? Tranquilo, Johnson, assim, não perdeu muita coisa, tá, do lance. A bola vai ficando mais uma vez com a equipe do base. É o Soma Gol que vai tentando chegar. Olha a batida, o Soma Gol pode diminuir, belo drible, golaço! Agora sim, direção, se tava acompanhando, acompanhou um belo lance, hein? Do Soma Gol! No placar da Livre TV, o base tem 5, o Soma Gol agora tem 3. Pois é, Helder, o lance foi bonito. E um detalhe que eu percebi também aí, aliás, que todos estão percebendo, é que 5-3 pode ter virado aí. A gente está de 3 minutos ainda, tem muito tempo. O jogo está ficando cada vez melhor. É bom, né, quando o jogo fica assim, porque a gente percebe que melhora as possibilidades de sair mais gol. Exatamente, hein? Tem a oportunidade de sair mais gols. O jogo é bom, o jogo é aberto. Segura por aí do Soma Gol, agora vai ganhando fôlego. É o passe. Agora acabou errando, vem no contra-ataque o time do base. São 4-3. Agora sim se recompõe mais uma vez a defensiva do Soma Gol. Acaba tocando alguém por ali, a bola vai saindo. Lateral. Favorece o time do Soma Gol lá no campo de ataque. Welder. Pois não, Johnson.
Eu tava prestando atenção, um detalhe. A gente não vê muitos goleiros no futsal gritar com a zaga, né? Com quem tá na frente dele. Mas é muito importante, principalmente no futsal, os goleiros estarem muito atentos e gritar com os jogadores que estão à sua frente para diminuir o espaço, né? Na maioria das vezes, os jogadores que jogam na frente do goleiro, jogam na zaga, quando eles recuam, vem mais, e quando eles encostam no goleiro, ficando na frente do goleiro, geralmente traz problema. Então, o goleiro, quando ele grita, quando ele chama a atenção da sua zaga, isso é interessante, porque diminui o espaço, e quando o jogador vai bater, ele vai bater, se ele bater, ele vai bater de longe, e não realmente de dentro da área, como a gente costuma ver em alguns lances hoje. Exatamente, né? Tem mais dificuldades quando a marcação está bem encaixadinha ali, não dá tanto espaço, aí dificulta ali a vida do atacante, de mais distância fica mais complicado dele acertar. Você falou, né? Quando a marcação marca mais em cima, está mais perto, está mais próximo, fica mais difícil ali do atacante ter aquela vida fácil para marcar seus gols. É, o pessoal sempre reclamava que eu marcava fugando o cangote, mas não sei porquê. Isso era mais ou menos aquele estilo do lance do base, né? Há uns minutos atrás, né, Johnson? O centroavante nunca quer ser marcado desarmado, né? Ele sempre se irrita com isso. Exatamente, ele quer jogar fácil. A bola fica mais uma vez ali com o time do base. Três jogadores, soma gol na marcação. Olha o base, recupera, tá valendo tudo isso. Johnson. Ô, Helder. Pois não, Lino Johnson. Pois não, Eric. Você. 30 minutos de acréscimo no jogo Penharol. Jogo do Penharol. Tá certo. 30 minutos de acréscimo ainda, teve mas. Teve confusão, teve paralisação. O que aconteceu nesse jogo aí? Se eu consigo ver aqui, viu? Quando você tiver a informação completa, aí você chama e entra, ok? Aqui a gente volta com a partida. Segue 5-3. Jogo, bola na área, tocou de cabeça, passa por todo mundo, vai pela linha de fundo, é tiro de meta. 9 minutos, pouco mais de 9 minutos para terminar o segundo tempo. Vai levando os 3 pontos a equipe do base, continua ali. Ficando com a primeira, segunda colocação ali com a equipe do Pitbulls no grupo A. Com você, Eric. Tava acontecendo uma briga entre torcidas, aí por isso que teve 30 minutos de acréscimo. Aí tá explicado. Certo. O jogo foi paralisado, né? Houve briga de torcida, o jogo foi paralisado. E aí 30 minutos de acréscimo aí pra continuar a partida. E a bola volta mais uma vez com a equipe do Somagô, faz o lançamento. Diminui o espaço por ali, o goleirão tenta chegar, a bola vai saindo. Você vê pra quem fica pro próximo, a própria equipe do base. Vai trocando bola, campo de defesa. Agora 23 horas, 19 minutos, 11:19. No Rio Grande do Norte, em Parnamirim. Você acompanhando aqui pela Livre TV. Olha só, o Somagol vai tentando diminuir um gol do Somagol. Põe fogo na partida. É falta, hein? Falta que favorece. Falta a equipe do Somagol, na verdade, falta pro base. Cobrado rapidinho, trocando passe, conseguiu sair muito bem. Faz o giro. Abriu o lançamento. Vai girando mais uma vez ali o time do base. Olha só, o Somagô, na verdade, vem chegando. Cabe o tiro. Girou agora a batida. A bola vai pela linha de fundo. Livre TV. A TV do futuro hoje. Siga Livre TV no Instagram. @ Livre TV, o nosso Instagram. facebook.com/livretv.com.br. É o nosso. Nossa fanpage no Facebook. Bola mais uma vez ali com o time do Somagô. O drible, recupera o base. Já troca de passes. Já todo o jogo. Equipe do base ali no belo passe. Continua, vai pressionando a marcação. Somagô. Pode virar. Prefere segurar a bola, faz o lançamento. Agora sim, faz o domínio. Toca de lado. Segura. Lançamento. Troca de passes mais uma vez. A bola vai ficando tocada ali com a equipe do Somagô. Vira todo o jogo, campo defensivo. Cabe o lançamento, o giro. Segura por ali o base.
tira de qualquer maneira o Somagol. Põe a bola pela linha lateral, últimos minutos, encerrando aí o segundo tempo. Já cobrou rapidinho por ali, lateral, foi pressionado. A bola acaba saindo, agora favorece o time do Somagol. Faz o lançamento, agora sim, tenta o domínio. Bola favorece o time do base, segura. Tentou a jogada de efeito, olha o Somagol, vem pro contra-ataque, segurou demais. Acabou pedindo a falta, perdeu a bola por ali, tinham dois companheiros para ele passar. Preferiu segurar, acabou perdendo a oportunidade de ouro ali o time do Somagol. Lançamento, foi lá no segundo andar, tentou segurar. A bola vai saindo mais uma vez, a lateral. Para cobrança o time do base mais uma vez. Lançamento, segura. Tocar de lado. Já recupera o Somagol, belo passe. Três jogadores que estão marcação, cabe o giro. Agora sim, faz rapidinho. Ainda troca de passes, a batida e a bola vai pela linha de fundo. Livre TV, 24 horas no ar. Acompanhe a programação da Livre TV no site livretv.com. Em breve, livreradio.com com sua programação especial. Isso aí, em breve, Livre Rádio com muita música para você. Quem sabe também você que não pode ver, não pode assistir, aí vai conseguir ouvir, né, tudo que acontece aqui na Arena Amarrada. Na Arena Amarrada, Campeonato Potiguar. Em breve também teremos aí a Superliga, tá vindo. Vem a fase final do Campeonato Municipal. Tudo isso você vai acompanhar aqui com exclusividade na Livre TV. Tem mais uma vez o base. É uma batida, vem para a tabela. Olha só o base chegando. Consegue fazer o corte muito bem por ali no time do Somagol. O lançamento, procura o campo de ataque. Dois na marcação, mais o goleiro chega por ali, não quer brincadeira. A cobrança do lateral mais uma vez. Bola na área, cruzamento. A bola acabou passando por todo mundo e vai saindo ali. Favorece mais uma vez ao time do Somagol. Com base, na verdade, que está tentando chegar. Terminou o jogo. Muita reclamação da torcida, muita conversa. Jogador caído, é falta que favorece o base. Ele pistando aí com a gente, mais uma vez, joga fácil, passa nada. Cariadson, da equipe do base. Pois não, Eric, com você. Penharol e Colón terminam agora. Dois pro Penharol, um pro Colón, pela Libertadores. Pela Copa Sul-Americana, o Deportivo Lagoaíra perdeu do General Cavaleiro por 1-0. Ainda tem um jogo do Ceará, Independente, que tem um minuto de acréscimo. O Ceará vai ganhando por 1-0. Tá certo. Quem passou aqui foram os nossos internautas, mandando um abração pro nosso amigo Antônio, né, ligadinho com a gente. Valeu, Antônio Santos, obrigado pelo carinho. Felipe Stanley com a gente. Larisson, sexta-feira tem Grêmio Natal às 21 horas. Henrique, amigo de todos, esse camisa 10 da base joga muito. Mais dois gols pra conta, tá certo. Igor Ferreira, Léo melhor em campo. Todo mundo ligadinho, olha só quando vai chegando mais uma vez o base, a batida. A bola acaba saindo por ali, Vinícius Leonardo, o time tá morto já. Tá certo. Faltando ali 3 minutos para acabar. Um alô para Calimídia da base. O Calimídia, o Caliadson. Galera que tá mandando a mensagem, a gente vai só repassando. Galera do Planalto ligadinho com a gente, com certeza. A turma também. O bairro Parque Industrial em Parnamirim ligado com a gente aqui na Livre TV. Obrigado pelo carinho. A bola vai ficando mais uma vez com o time do base. Vai virando aqui todo lado esquerdo. Vem para a troca de passes. Cabe cruzamento, acabou se atrapalhando por ali, fazendo a falta o jogador do base. Com pressa ali, a equipe do Somagol vai atrasando a jogada. Vai tentando chegar mais uma vez, balançou muito bem o corpo, acabou perdendo o ângulo. Toca de lado. Vai tentando por ali mais uma vez, a bola vai saindo. Livre TV, a TV do futuro hoje. Gol. Você, Eric. Ceará 2-0 Independente. Pessoal, o Ceará. Copa Sul-Americana.
Ceará marcando mais um gol, Independente da Argentina, é isso? Acabou aqui, Welder. Sim. Por aqui acabou? Pensei que tinha sido pedido de tempo técnico, não? A arbitragem continua ali no centro do gramado. Ah, é, eu acho que é realmente é tempo técnico, eu acho. Deixa eu só checar esse detalhe. Acho que volta ainda. Faltando 2 minutos agora, pedido tempo técnico. Vamos ver aí. É que tem ainda. Valeu, Antônio. Obrigado aí. O top. Agradecendo aí a turma. Tá ligadinho com a gente aqui até as 23 horas e 26 minutos. O Larson continua com a gente. É tempo técnico mesmo, viu? Foi o Cascão que queria que acabasse, aí disse que tinha acabado aqui. Que isso, Cascão? Antecipou, Cascão. Acabou sem acabar. Tranquilo, Cascão. Isso aí, a gente viu aí que foi pedir tempo técnico, voltando. Mais uma vez a bola vai ficando com o time do base. Mas falta pouquinho, né? Um pouco mais de um minuto ali para encerrar a partida. Pedir tempo técnico um pouco esquisito no finalzinho da partida, mas vamos ver aí o que é que tem. Os treinadores preparou pra gente aí nesse finalzinho. Partida. Mais uma falta. Apesar de jogador caindo por ali, a bola continua com a equipe do base. Vai ser dado bola ao chão mais uma vez. Menos de um minuto para encerrar a partida. Então a gente pode dar um pouco mais de acréscimo. Temos um período de tempo técnico, algumas faltas, alguns jogadores caídos. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Somagol. Chega ali atropelando, é falta. Welder, que avaliação você faz do nosso cinegrafista hoje? Que aqui comigo deu trabalho na bicheira hoje. O grande Cascão, né? Por ser um Cascão, ele sempre tem crédito, né, Cascão? Vamos dar uma nota 8,5 hoje pro vou Cascão. Mandar ele, vou mandar ele pra trabalhar com você, viu? Aí na... O seu, trabalhar tá com você. Dando apoio, né, Cascão? Vai ser o quebra-galho aí com você. Vou dar 8,5, Cascão, porque você perdeu o gol, tá, Cascão? Você perdeu o gol da equipe do... do Red Bull. Eu vou dar uma nota aqui. Viu, Cascão? Beleza, Eric, fala rapidinho. Qual a nota pro Cascão? 8. Nota 8 aí. Foi bem, Cascão. Passou na média. Vem pra cobrança de falta por ali. Equipe do São Magô, batida e a bola vai direto pela linha de fundo. É tiro de meta. Nosso amigo Antônio Cascão, a gente tem que dar sempre aquela moral. Tem crédito sempre participando das transmissões. Quando ele tá, não chove, né, Johnson? É, quando ele tá, não chove. Quando eu peço pra ele trazer o guarda, ele trouxe hoje aqui o guarda-chuva. Chuva não é em água. Chove não. Tá certo. Porque se chover, ele vai trabalhar, entendeu? Tá certo, o Larisson com a gente. Valeu, Larisson. Você da transmissão, tá de parabéns. Continua divulgando. Show mesmo. Valeu, meu irmão. Obrigado. Valeu aí, a galera aí. Maior parte, né? Às vezes um ou outro engraçadinho aparece aqui na nossa transmissão, mas a maioria é sempre gente boa, gente de família. Valeu, Antônio com a gente, Cascão e fera, ele jogava no teto. O Antônio conhece o Cascão, tá, Lindo Johnson? Agora sim, fim de jogo, fim de papo, fim de partida. 5 para a equipe do base e 3 para a equipe do Somagô, né? O Somagô continua em sexto ali com apenas um ponto. Começou muito bem a partida, fez 1-0, fez 2-1, mas o base foi bem lá. A vitória, conseguiu se organizar, principalmente no segundo tempo, e venceu a partida pelo placar de 5-3. Tem informação quentinha aí pra gente, Eric? Eu tenho aqui, não tem um jogo rolando agora entre Libertadores e Sul-Americana. Todos os jogos foram encerrados. Tá certo, vou pedir licença à direção, geralmente é o trabalho dele, mas se você quiser, Eric, terminar aí suas considerações finais, agradecendo mais uma vez a sua participação, o seu empenho aí que está trazendo pra gente essas informações. Às 23h30, considerações finais aí do Eric, direto de Cidade Nova. Valeu, Eric, obrigado pela transmissão, tá? Obrigado a Deus, obrigado você, Welder, obrigado também a Johnson, a Cascão. É, esse sonho aqui que está podendo ser realizado aqui juntamente com a Livre TV. Assim, o jogo, o base com a superioridade imensa por cima do Somagol. O Somagol precisando melhorar para esse último jogo que vai ter agora no campeonato. Depois os mata-matas, que aí vai ferver mesmo. O placar de 5-3, bom para o base.
E vamos ver como é que vai ser o próximo jogo do base. Valeu, Eric, muito obrigado. Trouxe a análise dele para a partida. Participou muito bem aqui da transmissão. É 15 dias aí para a equipe do São Magol, de muita conversa para a próxima rodada. Para a próxima rodada vem o mata-mata, como o Eric falou, aí não tem brincadeira. Perdendo, tá fora, perde a oportunidade aí. Está entre os melhores na elite do Campeonato Potiguar, Futset 2023. O ano que vem tem Série A, tem Série B. Então você aí, meu amigo, minha amiga, não perde nada ligadinho com a gente aqui na Livre TV. Tem mais alguma novidade, direção? Mais alguma informação, quer dizer? Não, agora é você, suas considerações finais. Valeu, muito obrigado. Agradecendo a você, internauta, agradecendo aos torcedores, agradecendo às equipes. Passando rapidinho pelos resultados de hoje aqui que você acompanhou na Livre TV. Partida hoje teve Red Bull aí perdendo mais cedo, né? E agora você viu a equipe do São Magol também perdendo para a equipe do base. Então, você ligadinho na Livre TV, obrigado. Próxima quarta-feira, a partir das 9 horas da noite, encontro marcado aqui com a gente. Agradecendo a direção, agradecendo o Cascão, agradecendo a todos vocês ligadinhos com a gente na Livre TV. Tchau, tchau, gente. Fui. Uma ótima noite. Até a próxima, se Deus quiser. Muito bem. Agradecendo mais uma vez ao Eric que esteve conosco, trazendo os resultados aí da Libertadores e Copa do Brasil. Libertadores e Copa do Brasil. Obrigado, Eric, pela sua participação. Semana que vem estará de volta conosco. Agradecer também o Helder Lima, nosso narrador oficial conosco. Muito obrigado, Helder. Bom descanso para você. E a gente volta na próxima quarta-feira com mais transmissões ao vivo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Agradecer também o Cascão, que esteve na operação da câmera, trazendo as imagens para vocês hoje na transmissão. Eu fiquei na parte operacional, gerenciando o nosso sistema. Obrigado a todos que participaram, interagiram conosco, mandaram a sua mensagem, interagiram, deixando o seu recado. Muito obrigado pela audiência de todos vocês. Eu agradeço de coração a todos. Vitória está conosco, obrigado pela audiência. O Antônio Juventino falando aqui do Cascão. Agradecer a todos que mandaram as mensagens para a gente aqui no nosso canal da Livre TV no YouTube. Nós transmitimos hoje só no YouTube e compartilhamos lá na fanpage da Livre TV. Arroba o nosso Instagram, né? O pessoal tá pedindo aqui o nosso Instagram, arroba Livre TV, o nosso Instagram. E o nosso canal no YouTube é o youtube.com/livretvnews. Vai direto no nosso canal lá no YouTube. Obrigado a todos que mandaram a sua mensagem, que participaram conosco. Fica com Deus e até o nosso próximo encontro. Amanhã nós estaremos de volta. Aliás, quarta-feira nós estaremos de volta com mais transmissões ao vivo aqui direto da Arena Amarrada. Bom descanso a todos, fica na paz e até o nosso próximo encontro. Boa noite, tchau, tchau. Propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar.